Lá do Panamericano. Na praça da Mauá. Se encarar, nós sai quebrando. Tu pisou na Norte lá. E aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Eu sou o Fê está começando mais uma live aqui no Expresso Tricolor. Nossa live hoje, que seria às 21 horas, está sendo às 5 da tarde. Então, você que vai chegando agora, já sabe, papo o dedo no like, o like é muito importante para fortalecer o nosso trabalho. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito e compartilha, tá, galera? Hoje a gente precisa demais que vocês compartilhem o link dessa live, justamente por ela não estar acontecendo no nosso horário tradicional, né, live mais cedo. É sempre mais difícil do pessoal colar. Geralmente a galera ainda está no trabalho. Mas essa live deve se estender um pouquinho, uma hora e meia por aí. Então, peço a você que chegou agora, ou você que foi entrando na live durante o andamento dela, compartilha o link nos grupos de WhatsApp do Fortaleza. Manda no grupo da família. Dá RT no postzinho do Twitter. Que, aliás, <laughs> eu esqueci de colocar aqui, tá? Vou colocar agora o link para você deixar o coraçãozinho lá. Dá RT, por favor. Vocês não tem noção do quanto isso nos ajuda, então, já tô vendo que tem uma rapaziada aqui no chat, ó, bem RT, tô deixando o link aqui para você dar aquele RTzinho maroto, que ajuda a gente pra caramba, tá? Então, por favor, deixem um like, se inscreve no canal, se ainda não for inscrito, compartilha, tá? Chama a galera pra cá. Que a gente vai discutir as novidades do Fortaleza nesta quinta-feira, os assuntos que a gente traria mais tarde, vamos trazer agora. Amanhã tem live também, a gente confirma o horário para vocês nas nossas redes sociais e no grupo de membros do Expresso Tricolor, Tá? E por falar em grupo de membros, quero fazer o convite para você que ainda não é membro do Expresso, clica no botãozinho de seja membro aqui embaixo, dá uma olhada nos nossos planos a partir de 2,99. Você pode fazer parte do nosso clube de assinantes, tendo acesso ao nosso grupo exclusivo de WhatsApp. Então dá uma olhada. Tem um expresso bronze, o prata, o Ouro e o diamante, cada um com a recompensa bem legal para vocês e vocês ajudam o expresso a trazer conteúdos cada vez melhores, tá? Então, cuida baratinho, ajuda a gente e sai todo mundo feliz. vou falar nos nossos membros, deixa eu mandar um abraço aqui pro Alex Assunção, pro o Arthur Diogo, pro Michel Ronald, para a Lisandra Magna, para o Marco Sampaio, pro o Elcio Luiz e o Mário Leão Tricolor. Um abraço pro meu xará Paulo Matheus, pro Antônio Francisco Júnior. Pro Doutor Rodrigo para pro Rodrigo Souza e pro Samuel Silva. Um abraço também pro Valky Ma Oliveira, pro Mozer Damasceno. Ele já tá aí no chat? Já tô, já tô de olho aqui para saber se o Mozer tá no chat. Um abraço pro Mozer Damasceno, pro Brian Lippe, que nunca mais apareceu, rapaz. Cadê o Brian, hein? Rapaz, fizeram alguma coisa com o homem nos Estados Unidos que ele não apareceu mais. Um abraço, Brian Lipe, Ítalo Erickson o rei da esfirra, Yuri Pinheiro, do Razão Tricolor, nossa querida Suzana Mendonça, o Carlos Belchior, que foi o primeiro membro aqui do canal, o Luciano Ferreira, o Gustavo Amaral, o nosso querido Rafael Corneta e o Diego Rimé, o Lorão do Expresso. São os nossos membros ouro aqui do canal e a recompensa deles é ter o nome citado nas nossas lives. Um abraço pro Germano Vale, pro Rafael Ratz, pro o Arnon Santos, pro Felipe Vieira, o rei do 1090. Alô, Felipe, cadê o 1090, homem? Apareça! Um abraço pro Energiza, pro Lucas Sabino e pro Wilker Ferreira, que são os nossos membros diamante aqui do canal. E a recompensa deles, além de ter o nome estado nas lives, é participar livremente aqui da bancada. Inclusive, semana que vem teremos mais membros diamante aqui participando com a gente das nossas lives, tá? Fiquem ligados lá no grupo de membros. Que a gente vai se comunicando e vai fazendo acontecer, beleza? Quero lembrar a vocês que a nossa live é patrocinada pela Arena Leão Aldeota, a sua loja de produtos oficiais e licenciados do Fortaleza Esporte Clube. Além de todos os mix de produtos oficiais, eles também têm um serviço de personalização onde você pode pôr o seu nome e número favorito na camisa. A loja fica na Avenida Santos Dumont, número 1740, o WhatsApp da loja tá aparecendo aí na sua tela, é o 985-64-2936. Aproveita e segue eles também aqui, ó, no Instagram, arroba Arena Leão Aldeota. Vai lá no último post deles e comenta, vim pelo Expresso, que fortalece demais a nossa parceria, tá? Então, muito obrigado ao Marcos Fábio, galera lá da Arena Leão Aldeota, tamo junto demais. E a gente espera que essa parceria seja muito duradoura. Tamo junto demais. Inclusive, iremos na Arena Leão de Ota em breve fazer um conteúdo e comprar camisa. Vai dar certo, viu? Tamo junto demais. E lembrar você que não nos segue nas nossas redes sociais, Expresso1918. Segue a gente no Instagram, no Facebook e no Twitter, pra você ficar por dentro das notícias do tricolor de aço durante todo o dia, beleza? Vamos embora? Que eu já vi que tem uma galerinha aqui no chat. Continuem deixando o like. Compartilhem, por favor, o link dessa live, que ajuda a gente demais. E quero mandar um sincero abraço para aquela galera que está operando os dislikes aí antes da live começar, né? Tamo junto, viu? Parabéns aí pela imbecilidade de vocês. Senhores, daqui a pouco vou chamar o nosso convidado para a tela, primeiro quero dar boa tarde aqui para o Germano, boa tarde para o Toshiba, boa tarde para você que está aqui no chat e para você que não tá em nenhum lugar, mas está assistindo o Expresso pelo celular, pela televisão, pelo seu tablet, muito obrigado pela presença de vocês, estamos junto demais, por favor, peço encarecidamente que se você puder nos ajudar. Deixa o like, tá? O like é muito importante, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, compartilha o link dessa live para mais amigos, porque quando a gente faz live mais cedo é sempre um pouco mais complicado de divulgar, né? Então, se você puder compartilhar, dar RT lá no Twitter, ajuda a gente pra caramba, tá? E aí, Germano, tudo bem, cara? Seja bem-vindo, muito boa tarde! É aí, PM, boa tarde! Boa tarde, Toshiba! Rapaz, Morando, chegou nervoso aqui, viu? PMzinho, que é isso, jovem, calma, né? queria tradicionalmente já mandar um beijo para a Suzana queria mandar um abraço aí para o nosso é, é, correligionário Rochelio Chor tá aí abraço Rochelio queria mandar um abraço também para o grande líder Boris Yeltsin, em memória cara Fortaleza cheio de notícias hoje viu tá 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 bom hoje o dia foi bom né e aí nós tivemos o Diário do Nordeste destacando é, é, que o Benevenuto se tornou o maior é, zagueiro artilheiro do Fortaleza em edições do Campeonato Brasileiro, e por outro lado, o Jornal O Povo fazendo destaque de que Lucas Crispim e Benevenuto são a dupla mais efetiva, né? Em finalizações, o Benevenuto, que agora já conta com quatro gols, a gente vai comentar mais daqui a pouco. É isso aí, vamos em frente. O Refugo do ano! Exatamente. Deixa eu passar aqui pro nosso querido ProJ do Expresso, né? A galera já tá apelidando aqui no pro chat. Projota pro é foda. Pro Alô estagiário, prepara o print aí, cara. Tá igualzinho, cara. Rapaz, tá igualzinho. É pior que a gente não pode nem cantar a música do ProJ, porque aí o YouTube vem e derruba a live, né? Hoje em dia é, ninguém pode mais nem cantar. Aí é foda. A gente, a, a gente, vamos fazer, vamos gravar uma música com o Toshiba e aí ele imitando o ProJ. Exatamente. E aí, ProJ, como é que foi sua viagem, cara? Tá tudo bem? Ah, Prazer cara, receber você bem. de volta aqui, né? Depois de uma semana e meia. O homem não queria mais voltar, não. Foi embora e queria ficar lá no sul mesmo. E aí, tudo bem? E aí, galera da Arrancada, da PM, Germano. Cara, a viagem foi ótima. Foi muito bom. E feliz, né, cara? Fortaleza ontem conseguiu uma vitória, né? Quebrou mais um tabu, né? Fortaleza é o time que quebra os tabus aí durante o ano de 2021. Ganhou do Fluminense. É uma vitória excelente. Conquistamos aí mais três pontos. Graças a Deus continuamos no G4, né? Continuamos aí na briga é, pelo Libertadores, que desde, desde sempre eu acho que é, foi uma realidade. No começo não podia ser, mas hoje é, é bastante uma realidade. E vamos isso aí, né? Vamos tocar nos assuntos aí que a gente tem para falar e bola pra frente! O Refugo do Ano! Rapaz, o homem, o homem, o homem ser projota é complicado, viu? A galera tá falando aqui, ó. Hoje tá rico, cheio do dinheiro famoso, ex-BBB. Até o que a rapaziada tá falando aqui no chat, né? Tinha que ser o Corneta, né? Um abraço pro Rafael Corneta. Deixa eu ver quem mais tá por aqui. Meu parceiro Brício Jangara Atômica já tá por aqui também. Rochelio Ochoa, Alexandre Dias, moleque de vila, a <laughs> União. Boa, Alexandre. É isso aí. Boa, Alexandre, boa toda boa. vida que ele aparece no chat é sempre para dar uma dessas. É, é sempre assim. Um abraço, Alexandre. Naldo Chagas tá por aqui também. Uh, olha, a Fernandinha. Beijo, Fernandinha. Tamo junto. Até daqui a pouco, né? Tamo junto demais. Hilton Olímpio. O aí tá por aqui também. Um abraço aí, aí Pior que nem são os canalenses, cara. É isso que me deixa frustrado, tá ligado? Se fosse, de boas, entendeu? Mas não é. é. É isso que me deixa puto. Mas tá Pelo contrário, tá... né? Pelo contrário. Tá Chegou aqui, é. dando like. chega aqui né? e dá um like, né? Pois é. Mas tudo bem, faz parte. Vida que segue, né? Cada um sabe é, o, o que é maturidade, né? Enfim. A fa... Ó, deixa eu ver o que mais. O Alisson tá por aqui, Romário FF, enfim, é, Romário, é a vida, cara. É, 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 faz parte, entendeu? Não é pra ser, mas enfim, fazer o que, né? O Dr. Rodrigo já tá por aqui, Henrique Pereira, Gilberto Magalhães. O Darnivan tá por aqui também. Tinha uma galera antes de eu divulgar aqui o link para dar RT. O Rodrigo Garcia. Um abraço, Rodrigo. Tamo junto, cara. Nunca mais tinha te visto por aqui. O João Vitor. Exatamente. Uma hora dessa, meu filho. Deixa o like e compartilha, tá? Pô, americano tem que respeitar. Um abraço, pro meu parceiro Popó. A Vivian Maciel. João Batista Sabóia, Enfim. Ó, o Carlos Belchior também tá por aqui. Toda a rapaziada que estava aqui no chat, obrigado pela presença de vocês, tá galera, deixa o like, tá, por favor, que o like é muito importante, ajuda demais a gente. Tem uns imbecil que fica dando dislike antes da live. Eu não vou nem falar, que é para não me estressar hoje, tá? Porque hoje é aniversário da gigi é um dia feliz e Fortaleza ganhou. Então, não vale a pena a gente se estressar. Com esses imbecis, tá? Então, enfim, deixa eu chamar o nosso convidado para cá. Faz um tempão que eu não bato papo com ele, desde a época que eu participava das lives lá no Bora Leão. Acho que a gente esteve junto umas duas, três vezes, porque eu também já fui no canal dele. Canal que a gente tem muito carinho e torce para que consiga retomar de onde parou, né? Que não à toa conquistou aí mais de 11, 12 mil inscritos, eu nunca sei. Mas a gente fica muito feliz com o retorno do canal e torce para que dê tudo certo. Tô certo ou tô errado, Everson? Seja bem-vindo, cara. Prazer te receber aqui novamente. Novamente não, primeira vez no Expresso, mas batendo papo novamente, né? Valeu, PM. Muito, muito agradecido aqui pela oportunidade de vocês. Valeu, Germano. Valeu, Toshiba. Muito legal estar tá aqui. Projeto muito bacana. Eu sempre elogiei muito o projeto do, do Expresso Tricolor, muito organizado. Eu acho muito legal a gente estar tá comentando essa boa vitória do Fortaleza com grandes novidades que teve no dia de hoje. Umas novidades muito importantes, tratando da, da volta, né? Dessa ampliação, da possível ampliação. Do torcedor de volta para o estádio, do grande momento que vive os nossos jogadores, né? Eu acho que a gente tem que destacar isso. É, são, bo são bons achados do Fortaleza, né? O Benevenuto, que vinha de uma temporada ruim, o Lucas Crispim também. Isso tudo a gente vai comentar aqui na live. Mas já agradecer a toda a galera do chat. Muito agradecido também a todo mundo do Expresso Tricolor que colou ontem nessa volta do Fortaleza Eterno Amor, essa volta gradual que a gente está tendo. A gente sabe que essas redes sociais elas funcionam com algoritmo, né? Então é muito difícil a gente já retomar lá em cima, mas passo a passo a gente vai voltando e somente agradecer essa oportunidade incrível que é eu tá aqui no Espécie Tricolor com vocês. O fogo do ano. Exatamente. Senhores, quero é, a opinião de vocês aqui do chat, tá? Como é que tá o clima hoje? Vocês que já deram já deram, devem ter visto aí algumas dessas notícias que saíram no dia de hoje, mas a gente vai trazer aqui também para tela para discutir. Leão ganhou ontem, vitória importantíssima, precisávamos de, muito dessa vitória, né? E foi uma vitória contundente, o time jogou bem, 2x0 no Maracanã, no teatro, no, no palco, né? No teatro, não, já ia falar do outro Trafford, né? No palco do. Já ia, calma, Jair Mano. Quase, sei você, quase. quase, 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 quase né? É porque, né, enfim, no, o, o palco mais é, célebre aí do futebol brasileiro, que é o Maracanã. E, cara, não é todo dia que se vence no Maracanã, né? Não é todo dia que se vence no Rio de Janeiro, né? para falar a verdade. Acho que a última vez que o Fortaleza venceu lá foi contra o Botafogo, não foi? No Engenhão, a temporada passada, 2x1. Gol do Bergson, gol do David também. Antes disso, tinha sido em 2016, contra o Flamengo, no Raulinho de Oliveira, pela Copa do Brasil. Né? Então, assim, não é todo dia que se vence no estado do Rio de Janeiro. Então, vencer num palco como o Maracanã foi incrível. Jogo que marcava várias circunstâncias, né? O retorno do torcedor. 20 mil ingressos disponíveis lá, parece que não deu nem três, parece, mas tinha a torcida do Fluminense retornando ao estádio para ver o Fred, né, que é ídolo do Fluminense, e o Fortaleza chegou lá como quem não quer nada e conseguiu vencer por 2x0 gols do Marcelo Benevenuto e do Tite, o que mostra aquilo que o Germano falou ontem, né, a melhor defesa, ou o melhor ataque é a defesa, né, Germano, e ontem isso foi muito bom, cara, repercute um pouco disso para a gente começar aqui os nossos papos antes da gente trazer as notícias de hoje, Germano. Cara tinha outra torcida também no estádio ontem, viu? Há, há evidências disso. <laughs> a gente ah, mesmo passou um vídeo aí. Hoje pediram para retransmitir o vídeo. É, a Juliana, né? A Juliana requer uns armadores, cara, certeza. Também postou foto lá, disse que nem conhecia a galera e se juntou lá com o pessoal. E, e é bom que você faz amigos. Estádio é, é um ambiente sadio para isso também. Você conhecer pessoas novas, né? Quando você começa a frequentar ali, sempre na mesma área. Vai se habituando com as pessoas. É bom. Bom, sim. Pois bem, Fortaleza ontem, confesso que superou demais minhas expectativas. Eu não imaginava que a gente fosse ganhar um jogo que começou bem parelho e depois parece que o Fluminense sucumbiu ao desespero, né? Haja visto o lance do ridículo do Fred, né? Bora ver o que, é que a STJD vai fazer se a Procuradoria vai denunciar de alguma forma. Mas é, Fortaleza, com dois gols dos dois zagueiros. Né, os dois zagueiros clássicos, porque o Tinga é um zagueiro improvisado, zagueiro em formação, digamos assim, e mantendo-se o padrão que tem, que tem é, sido no, a forma de fazer gol do, do Fortaleza nos últimos jogos, né? Bola cruzada na área, é, normalmente pelo Lucas Crispim, com finalização primeiro do Benevenuto e depois do Tite, para garantir essa vitória, né? O que nos torna a, a zaga mais eficiente do campeonato, não só por ter o Benevenuto como um excelente zagueiro entre os primeiros, os principais na, na, nas diversas métricas de análise de jogadores, mas também entrando para a história do Fortaleza como zagueiro com o maior número de gols marcados em uma edição do Campeonato Brasileiro da Primeira Divisão. Né? Isso é muito bom. É, por outro lado, é ruim porque valoriza o passe dele e eu queria que ele viesse para cá. Né? Calma, Jovem, você tá, se desesperando à toa. Tem calma que o Potra está arquitetando aí tudo bem direitinho, se Deus quiser, né? Para fazer essas aquisições. Inclusive, ontem eu recebi mensagens. Ontem assim, né? De ontem para porque ontem já terminou hoje, né? Então, hoje de madrugada, é, de torcedores falando sobre Jussa, né? E é, e é muito é muito equilíbrio, sabe? Existe, uma torcida, existe um lado da torcida que acha que ele foi bem ontem, eu faço parte desse, desse lado aí. Outros criticaram algumas questões dele e que realmente foi só ilusão. Então, que Jussa a gente vai ter que se acostumar a ver, né? Porque eu acho que o que importa é a regularidade, até pro Fortaleza poder comprá-lo, né? Porque é o jogador mais fácil de ser comprado, é o Jussa, dos três, né? Ederson Benevento, Jussa, o Jussa é o único que tem passe fixo. Né? Então dá pro Fortaleza pagou, comprou, né? E é menos de um milhão, 900 e uns quebrados, né? Porque já teve a negociação do empréstimo com o Oeste. Então, cara, se ele é o cara mais tranquilo, assim, entre aspas, do Fortaleza comprar, ele tem que ser mais regular, né, e na minha visão ele fez uma boa partida ontem. E aí, Toshiba, tu não tava no pós, queremos ouvir de ti também, é? cara, o que foi que tu achou da partida ontem, merecida vitória, ponto alto, ponto baixo, fica à vontade. Cara, eu não participei do pós, né, mas eu assisti a, a, o jogo completo, né, é, eu achei que o primeiro tempo foi bem parelho, né, nem, nem para mim nenhuma das, das duas equipes, tanto o Fortaleza quanto o Fluminense, é, tiveram grandes chances é, no segundo tempo. Né, tivemos aí é, os dois gols aí dos nossos dois zagueiros. Pode pegar a, a 11 a 9 e dar para o e para o e, e improvisa alguém aí na zaga aí. Pelos homens, Saparregou, viu? É, mas eu achei que o Fluminense foi um time que não assustou Fortaleza, na minha opinião teve só aqueles dois lances, né, do Danilo Barcelos daquela falta que ele quase arranca a trave e aquela cabeçada do do Fred e que o Felipe Alves salvou ali, né, a bola pegou também no travessão, Mas fora isso, eu acho que o Fortaleza soube neutralizar os, os dois pontas, né, que é o Caio Paulista e o outro não estou lembrando o nome agora. do outro tá deles que joga também na ponta. Né, Luiz, que são Henrique. Os dois Luiz moleques, Henrique. Isso, os dois moleques na, lá de, da base, né, Xeren e o Fortaleza soube naturalizar cara para mim é, é, foi um jogo muito bom O Fortaleza jogou bem Crispim mais uma vez é, se destacando né nos seus, nos seus cruzamentos nos seus passes achei também até que a recomposição dele como ala né defendendo ali também foi muito boa não comprometeu é, um ponto negativo que eu achei cara foi é, o Robson eu acho que ele ele entrou mais Achei que ele não contribuiu com nada. O Robson ainda tem algumas tomadas de decisões completamente erradas, equivocadas. Mas os três pontos vieram. É, ainda fica às vezes me perguntando, claro, mas isso é, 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 do, é do nosso treinador, né? Do, do Voivoda, porque essa questão, às vezes, de pegar tipo, o cara com um Edinho, faltando três minutos, dois minutos para para finalizar o jogo, e ele coloca o cara. Mas, Mas isso ali, é da ali foi, foi para ocupar o tempo, né? Para poder é, é É, deve ter sido. E é isso, cara. Foi uma partida boa, quebramos mais um tabu. E, e ainda de antemão, ainda quero dar parabéns para nossa torcida, né, cara, que seguiu perfeitamente os protocolos lá contra o, o jogo né, do atlético Guaniense, Pena que a vitória não veio. E, e é isso, cara. Espero que, que a, a César, né? Se eu não me engano o nome, possa reconhecer isso aí e deu uma, uma aumentada aí na quantidade de pessoas, né, e, que possa estar presente aí no próximo jogo e agora é pensar como é que a gente vai fazer aí na, na nossa defesa já que a gente perdeu o Benevenuto para essa partida contra o Flamengo aí e eu, eu acho que vai ser pedreira e eu quero aproveitar para parabenizar você, né? Que fez aniversário alguns dias atrás. Ah, então, feliz aniversário, toda saúde, sucesso. Hoje é aniversário da Gui, dias atrás foi aniversário do nosso querido ProJ do Expresso. Então, é. parabéns, feliz é. aniversário, que foi. Deus abençoe. de ontem, É, as de ontem. Antônio. Né? Antônio foi aniversário aí do, do, do Toshiba, então deixe. mandem superchat, tá? Pra gente comemorar o aniversário do Toshiba e da Guigui também, tá? Semana de aniversários aqui no Expresso Amanhã é o meu, sábado é o do Germano, domingo é o do Diego, então mandem é, superchat aí pra gente comemorar os aniversários aqui no Express, tá? O Everson, cara, é pra gente começar aqui, ontem o Fortaleza ele retribuiu algo que ele sofreu no jogo contra o Atlético Goianiense, né? Especialmente no fim do jogo, ali, depois de estar vencendo por 2 a 0, com o jogo controlado. Teve uma ameaça ali que o Felipe Alves ainda fez uma defesa que a bola pegou no travessão. Mas eu acho que o Fortaleza foi inteligentíssimo. E na tua visão, Voivoda aprendeu com o erro que ele cometeu contra o Atlético Goianiense ou não? Tu acha que são circunstâncias, foram circunstâncias diferentes e ele teve que analisar, propriamente dito, o jogo do adversário? Agora, eu tô colocando uma questão, só para esclarecer melhor, é das circunstâncias do jogo em si, comparando as duas partidas. Porque o Fortaleza se afobou no jogo contra o Atlético, e aí levou o segundo, levou o terceiro e não teve mais jeito. Ontem a gente viu algo parecido, com o Fluminense. Concorda, discorda, fica à vontade, meu amigo. Concordo perfeitamente, PM. Eu acho que um treinador como o nosso, como o Voivoda, que estuda bastante as partidas, nenhuma derrota vai passar, vai passar em branco ou não vai servir de aprendizado. Eu acho que ontem, logo na escalação, a gente já percebia uma postura diferente. A gente já viu um Fortaleza muito mais adequado para enfrentar o Fluminense. Uma formação alternativa com aqueles três volantes que no começo do jogo até causou assim uma, uma surpresa por torcedor, até quando via a escalação antes mesmo da partida começar, mas que logo foi esclarecida. Né? A gente não passou a perreio com os principais jogadores do Fluminense nessa, nessa, nesses últimos jogos, como o Luiz Henrique, por exemplo. E o Crispim conseguiu neutralizar né, esses jogadores ali pela, pela ala dele. O Pikachu também não passou tanto a aperreio. É tanto que assim, até na transmissão, o comentarista destacou que o Lucas Crispim tinha feito uma grande partida, sim, ofensivamente, muito bem. E defensivamente ele também foi muito constante. Então acho que assim, diante do que a gente sofreu do Atlético Goianiense, a partida do Fluminense foi uma evolução notória que a gente não teve esses aperreios defensivos, até você citou muito bem, a gente só teve aquela chance do Fred que o Felipe Alves defendeu e aquele, aquela falta, né, do Danilo Bacelos, que é um lance de bola parada, um lance de rara felicidade, né? Hoje não, cada vez tem sido mais incomum a gente ver lances de falta terem um bom desempenho. Mas assim, desde a escalação até a postura da equipe, né? Eu acho que ontem não bastava só a vitória, como foi contra o esporte, Ontem bastava um desempenho bom e uma vitória. Porque, até porque a gente vai enfrentar o finalista da Libertadores agora, o Flamengo, e a gente já chega com uma moral diferente, com uma vontade diferente, com um apoio diferente, e principalmente com boas notícias né, em relação à volta do torcedor, que já, já a gente também vai comentar. Mas eu acho que esse momento é, foi um momento para unir torcedor, treinador e, a, e os jogadores. Eu acho que foi uma partida fundamental para Fortaleza. Até ontem, na live também lá no Fortaleza Eternamon, a, a gente estava comentando que era uma partida para o Fortaleza virar a chave. Do Fortaleza retomar um segundo turno de elite, que a gente já viu esse time fazer muita coisa, e diante do Fluminense, no Maracanã, a nossa última vitória no Maracanã tinha sido em 2006, justamente contra o Fluminense. Então voltar a vencer lá por 2 a 0, sem tomar gols, fazendo uma partida muito adaptada ao adversário, como tinha sido a nossa última grande partida diante do São Paulo. Que foi uma formação até alternativa, né? espelhada no estilo de jogo do São Paulo. Então, eu acho que assim, depois daquela, daquele modelo que já vem sendo muito utilizado pelo Fortaleza de 3-5-2, uma partida apropriada para o adversário foi a melhor alternativa que mostrou para o Fortaleza um grande resultado e que coisas podem ser feitas pautadas em cada adversário. Então, eu acho que assim, a gente vai enfrentar um Flamengo, que por mais que venha, venha desfalcado, é uma grande equipe, a gente sabe disso, tem grandes jogadores, mas o Fortaleza mostrou ontem como se jogar com um adversário específico. Eu acho que isso tem que ser levado para cada partida e com certeza esse vídeo de ensinamento a partir da derrota para o Atlético guaniense Perfeito, deixa eu dar uma olhada aqui no chat que a galera tá falando. Uh... Boa tarde tricolores, boa tarde Rômulo, tamo junto. Deixa o like, compartilha aí o link, tá? O Clovis Pereira falando: "Se é, se é algum jogador do Fortaleza que tivesse feito o que o Fred fez, sairia era preso do estádio, com toda a imprensa difamando o rapaz. Ridículo, a não expulsão". Inclusive, cara, assim, eu não gosto de citar nomes, né? Mas assim, teve uma jornalista aí do Sport TV, a galera tá até é, compartilhando no Twitter, né? É, um vídeo lá dela passando um pano gigantesco, um bandeirão, na verdade, nem um pano, não. É um bandeirão que ela deu uma passada ali de dizer que o lance foi normal, que o Ronald não é, que encenou demais, no seu o que. Tem só essa mão aí, mas nem foi com essa força toda ali desse Meu jeito. Deus do céu, cara. E outra, a eu vou até abrir aqui daqui a pouco sobre esse lance, mas já queria começar sobre isso, né, cara? Porque, velho, ela deu uma passada de pano, velho. Depois se explicou lá também nos comentários da galera, mas, mas assim, é, é muito. Eu acho que foi muito infeliz, tá ligado? O comentário. Muito infeliz, mas muito feliz mesmo. Não vou citar aqui nomes e tal, mas todo mundo viu, todo mundo tá vendo lá no Twitter que a galera tá compartilhando muito. E, cara, sendo bem sincero, eu acho que só ela viu dessa maneira, entendeu? Só ela. Vocês podem comentar, tá? Fiquem à vontade. É, eu acho que assim, eu não sei se vocês têm percebido, mas essas, essas comentaristas de arbitragem, essa galera toda, ultimamente, principalmente na Globo. Eles têm procurado de toda maneira justificar o que acontece dentro do campo e não dar a opinião deles. Eu acho que eles ficam procurando muito mais maneiras de dizer assim: não, foi amarelo por isso, por isso, deve ter sido isso e é isso mesmo, e vamos lá. É tanto que tem uma. Muitas vezes, quando dá pênalti agora, às vezes, o, principalmente aquele salve espino, cara, que eu acho ele horroroso. Mas enfim, ele vai lá, aí pênalti. Aí na opinião dele, ele vai lá, diz que ele não marcaria e aí vai lá, não vá e volta e é pênalti mesmo. mantém o pênalti é isso. Aí não foi pênalti, é. A gente pode ver agora por esse outro ângulo. Então assim, cara, eles têm procurado muitas maneiras de fugir do próprio comentário. E assim, ontem eu vi esse lance também, vi esse comentário, foi muito infeliz até na própria Globo, né, também, eles concordaram com o cartão amarelo. Assim, é um lance absurdo, né? Um lance grotesco mesmo, de acontecer no Brasileirão Série A. A gente tem, a gente estava comentando inclusive aqui, né, nos bastidores, aqui antes de começar a live sobre esse lance. E assim, é uma coisa que não tem o menor critério, porque tem jogador que toma cartão amarelo, que toma cartão vermelho por muito menos. Sim. E a gente vê um lance desse que é altamente explícito. O Fred em nenhum momento ele vai disputar a bola com o Ronald. Primeiro ele chega com a mão no pescoço. E assim, eu não sei se vocês viram a matéria da, do, Globo, do Globo Esporte hoje, dizendo que o Fred ele meio que esbarrou a mão no pescoço do jogador. Então, cara, é assim, é, é grotesco, é grotesco, não tem explicação. Então, assim, é, na verdade, a parte... o Everson foi o contrário, que o, o, o Ronald. O Ronald esbarrado... esbarrou. É, Sim, é, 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 cara, e é incrível, isso é impressionante. E aí depois ele vai lá, puxa a camisa do rapaz, né? Tenta levantar o, o cara pela, pela blusa. E assim, até a galera fez meme né, com isso, falando que a blusa é muito resistente, a blusa é boa mesmo, pode comprar. É, e aí, cara, é horrível. E outra, a gente tava comentando aqui, só não teve, o Fred só não foi lá, empurrava, agrediu o Ronald, porque o Bandeirinha segurou ele. Então são três aí, lances. chegou junto a galera, né? E o Bandeirinha Sim. em cima e nada, né? Tipo... Sim. E envolveu ali três árbitros e nada. Um cartão amarelo. Então assim, não tem chamada do VAR, não tem nada. São lances que passa por muita gente. Todos os árbitros ali... Que já apitam muitos jogos, e a gente vê uma coisa dessa acontecer, é totalmente absurdo. Cara, é, e assim, é, eu vou só ler aqui, tá? foi o que ela falou, ó. o que eu disse na íntegra é, merece o amarelo, para mim, vermelho só quando ameaça a integridade física do jogador, não foi o caso, abaixo o punitivismo. Não ameaça a integridade física do cara? Temos um garantista. Daquele jeito? No esquema da Globo aí, ok. Daquele ah. jeito? Não ameaça agora... duas, ve duas vezes, duas vezes, duas vezes. Não só no momento em que ele dá a porrada no pescoço do Ronald, mas depois também. eu vale. realmente, eu até, eu até falei, pode falar, não pode falar. Não, eu é dizer bem. assim que as definições de, de integridade física foram atualizadas, né? Tipo, de, de né, atualizou aí agora, né? Tipo, como assim, velho? Fala aí, Toshiba, não Toshiba, eu até. <laughs> Até que a gente estava comentando antes de, de começar a live, né? Que, por muito menos, na minha opinião, naquele jogo contra o Internacional, o David foi expulso. Ele des se desentendeu, bateu o peito lá com o jogador do Internacional. A árbitra veio, vermelho para cada um, cada um foi para a rua. E assim, cara, é como eu falei, eu acho que urgentemente a CBF é, tem que profissionalizar, cara, esses árbitros. Porque durante a semana o cara, sei lá, é instrutor de academia. E aí, no final de semana, o cara vai vai apitar, vai apitar um, uma Série A para o Brasileiro. Na semana, o cara... Nada a ver aqui, mas é, o cara é caixa e supermercado. Aí, no final de semana, o cara vai apitar um Fortaleza e Fluminense. é Cara, isso é falta de profissionalismo, cara. É, é, é falta de coerência. E ainda querendo ou não, cara, vai isso vai demorar muito. Mas o CEP, o, o CEP né, como o pessoal fala, né ainda pesa muito, cara. eu Completamente. Se fosse o, o David... Fazendo aquilo num defensor ou no próprio Fred. Meu amigo, ali era cartão vermelho e ainda era, pegava ainda uns, uns três jogos, sei lá, de punição aí com o julgamento do, do STJD. É, engraçado, engraçado que esse tipo de lance é, normalmente ele está sujeito à análise pelo VAR. Né? Se for lance para não, expulsão não. direta, o VAR pode chamar o árbitro. Agora, por coincidência, tínhamos um conterrâneo de Caio Max, né? No VAR ontem. Eu falei isso brincando, cara, durante a semana, mas é... Eu não sei, não. É, é complicado, viu? Mas ó, antes de eu abrir aqui a matéria, até pra gente dar uma olhada nisso, em todo o material que a gente separou aqui pra trazer na live de hoje, deixa eu ver o que a galera do chat tá falando, que eu tô vendo que tem muitos comentários aqui já, tá? O Gerlan Santos falou, ó... Fortaleza, após o primeiro gol ontem, teve muita confiança e imprimiu bem o ritmo de jogo. Ainda me preocupa a irregularidade dos atacantes, pois é nítido como o gol fez bem ao Leão, né? Falou aqui o Gerlan... O Washington falou que as imagens falam muito mais do que palavras. O que o Fred fez foi igual ao jogador da segunda divisão do Rio Grande do Sul que foi preso. Era pro Ronald ter feito um B.O. Calma. Calma aí, man. Calma aí. O cara do Rio Grande do Sul deu um chute no pescoço do árbitro, mano. Calma aí. Também não foi pra tanto, né? O que não quer dizer que tenha passada de pano, como a, a moça falou, né? Foram dois lances que, porra, não, diferentes, porém Particularmente com, com quase o mesmo intuito, né? De agressão, certo? Uh, deixa eu ver o que mais aqui. Se não tivessem segurado o Bené Venuto, ele tinha dado uma mãozada no Fred. Com certeza, ele já tinha amarelo, né? Então pensou ali Olha. meia vez também a galera, né? O Felipe foi expulso por muito menos, ó, o Samuel tá falando aqui. Fred estava nervoso porque tá devendo o um Atlético, o Pedro Santos está falando. O jeito vai ser colocar só o árbitro gringo. Não tem mais começo de juízes brasileiros, o Romário tá falando aqui. Beleza, é, mano. é isso aqui que eu vou trazer para a tela, ó, mas pode falar, pode completar. Não, não, eu ia dizer só o seguinte: é, o Felipe foi expulso não por causa em si daquele lance com o Davidson, né? Foi porque ele levou o segundo amarelo, ele levou um besta no início, sim, por reclamação. Sim. E aí, levou aquele que interpretaram que seria um lance para amarelo, mas depois ficou patente que não era para nada. Que, pelo contrário, se havia alguma iniciativa de agressão, teria sido do jogador do Palmeiras e não do Fortaleza. Mas a gente está sujeito a esse tipo de coisa. A arbitragem nunca vai ser perfeita. Nunca. O VAR é um elemento novo tecnológico no esporte, justamente para mitigar e minimizar esse tipo de, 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 de erros que acontecem. Então, inevitavelmente, ainda mais em lance que não é sujeito à revisão, porque o lance de amarelo não é sujeito à revisão. É, vai acontecer essas situações. Era muito mais preventivo que o Felipe deixasse de fazer besteira e de levar cartão de reclamação, porque só nesse campeonato ele levou três ou quatro de reclamação. Mas, Mas o, problema... o, resu é, o resultado é que ele foi expulso. Aí o problema, Germão, sabe o que, que eu acho? É que quem opera o vai é os mesmos caras que ficam em campo, entendeu? Então, é mesmo que nada, né? Às vezes a gente fala do assim, ah, o VAR e tal, isso, mas se a gente for lembrar, mesmo o cara que opera o VAR ali é um que está no, no campo no jogo seguinte. E é a, a tecnologia não está calibrada, não consegue traçar a linha, e aí passa seis minutos do jogo parado, atleta esfriando e não sei o que, para depois dizer, não, não deu nada aqui, não, continua com a decisão do campo. É. Aí, aí eu tenho que concordar com o atleta Gabriel Barbosa, é por isso que o futebol brasileiro é essa várzea. Boa, boa, verdade. Agora você lembrou bem aí, tá? Ah, deixa eu dar uma olhada aqui no que a galera tá falando ainda, que eu vou já abrir na tela. Beleza, João Paulo? É exatamente essa matéria aqui que eu vou colocar na tela. Hum... Tô... Ixi, será, Vivian? Não tô lembrado disso não, hein? Só o que teve foi gente que concordou com a comentarista no Twitter, PM viu um monte. Aí é foda, né? Aí é foda demais. Ela foi muito infeliz nos comentários, foi além de passar pano, a Fernandinha tá falando aqui, tá? Fernandinha com a foto dela dos 15 anos, né? Detalhe. Deixa eu ver aqui, ó. Ele poderia ter ido com a mão no peito do Ronald para afastar e tentar tirar ele da disputa. E ainda assim seria falta, mas não, mas não. ele foi maldoso, a mão no pescoço foi intencional para agredir. É mesmo. verdade, Fernandinha. Não basta o torcedor ficar indignado com a arbitragem. Agora tem os comentaristas de arbitragem para potencializar essa indignação. É, porque na teoria eles são os bichão, né? É, o que eles falam é lei. A certeza deles está acima de qualquer achismo nosso ou da imagem que a gente está vendo, né? Porque eu ainda não engoli a, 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 as marcações do VAR contra o Atlético Goianiense. Nos dois lances, os dois gols do Fortaleza, para mim foi muito maldoso, foi cara, muito cara, milimétrico Eu, eu não, eu não assisti, cara. Eu não assisti esse jogo, mas vi o lance, cara. Aquele lance do Atlético Paulista, cara, é bizarro aqui dali É bizarro, é bizarro. Pois é, é bizarro, agora que eu vi. Ó. E aí, Guigui, tudo bem? Seja bem-vinda. Parabéns tudo mais uma vez, bem. né? Tudo bem, pessoal. Vixe, eu tô parece que tá drogado. Beijo, pessoal do chat, pessoal aqui da bancada. Prazer estar em tela com você, Weber. É... Prazer é meu, parabéns. <laughs> Obrigada. Pois é, eu vim dar uma passadinha aqui. É... Nem posso ficar muito tempo, mas. Já entrando nesse assunto aí da questão do, do do Fred, foi tão criminoso, foi tão criminoso que até os, torcedor, os torcedores, os do Flamengo se utilizaram do argumento de que se fosse o Gabigol, né? Mas se fosse qualquer outro jogador, qual, qualquer, acho que eu acho que qualquer outra situação, porque não existe nem o juiz está perto do lance. E não dá o vermelho, muito menos o VAR não interferir num lance desse. Porque acontece em duas situações. Primeiro, ele agride o Ronald. Primeiro. Ah, mas não, não foi forte e tal, existe a ação, né? Ele agride e depois ele tenta levar a para casa. Eu entendo, Fred, essa camisa <laughs> é muito linda. E, cara, Verdade. é muito linda. Eu entendo. Mas não se preocupe, que se você pedir, o Marcelo Paz, arranja, dá de presente. Liga lá pra, pra Camis e fala separa um Leblay. Mas não precisava ele querer tirar do Ronald, cara. Foi ridículo. Foi infantil demais. Aí fechou, né? O cara botou um bigode ridículo. Um, um, uma imoralidade de, de feição. Aí ainda fechou com, com um lance ridículo desse. É muito cone, né? Mas enfim, continuando. Sem querer hatear o Fred, tá? Mas. É, é tá isso. bom. É, chega. <laughs> ó, deixa eu abrir aqui a matéria tá, ó. Procuradoria do STJD pede imagens e analisa possível denúncia contra Fred em Fluminense Fortaleza. Atacante do Flu se irritou com o adversário, acertou a mão no pescoço do jogador e tentou levantá-lo pela camisa. A árbitro aplicou cartão amarelo e relatou só puxão de camisa na súmula. Aí é foda, né, velho? Aí é de lascar, sabia? Ó, Fred escapou de ser expulso na derrota por 2 a 0 Ainda corre risco de uma punição através da justiça desportiva, né? O STJD pediu aí as imagens para analisar esse lance, né? O Fred é só pedir que o Marcelo Pai. opa, pera aí, senão nós perde aqui a live. Calma aí, vamos Calma. dar uma de eu disso não. Pois é, Calma aí. Ó, é porque esse, se as imagens vazarem já era. O Fred foi <laughs> advertido com cartão amarelo pelo árbitro Paulo Roberto Júnior da Federação Paranaense. Te relatou só o puxão pela camisa na súmula da partida ao explicar o cartão amarelo. Por cometer a atitude antidesportiva levantando pela camisa seu adversário de forma brusca com o jogo parado. Aí, olha só, cara, olha isso. Frederico Chaves Guedes, motivo. Somente neste caso abriria um campo livre para o hábito digital que quiser aí dentro. Por cometer a atitude antidesportiva levantando pela camisa seu adversário de forma brusca com o jogo parado. Então, a mãozada no pescoço foi falta normal. Ele só deu amarelo <laughs> porque ele quis levar Não a Leblay casa. Foi isso? É isso que eu entendi? Ah, o Benevenuto dá um carrinho com, com o pé alto, pode levar um amarelo. Tudo bem. Pode levar um amarelo. Mas o cara é agride aí é o mesmo critério de um lance normal de jogo. Sa no sabe, que, sabe o que é cruel aí? Sabe o que é cruel? Porque, primeiro, o Bandeirinha, eu acho que estava mais bem posicionado do que o, o árbitro, viu lá, que foi até apartar lá a confusão, e beleza, o VAR não podia interferir, porque o árbitro se posicionou com o cartão amarelo, mas eu acho que ele podia falar assim, ó, oh, seu árbitro aí do campo, rapaz, o cara meteu um, a mão usada no pescoço do jogador do Fortaleza, aí, cara, é brincadeira, né, é todos contra o Fortaleza. Aí a matéria completa. O VAR também não interferiu para chamar o juiz para rever o lance no monitor, mas o procurador do STJD analisa se houve um erro de interpretação da arbitragem no lance. E caso entenda que sim, oferecerá denúncia nos próximos dias contra o atacante do Fluminense. Estamos analisando pelo fato que o árbitro viu e não aplicou o cartão vermelho. Aquele negócio, a gente não pode reapitar o jogo, mas o tribunal vai analisar se o árbitro analisou de forma equivocada e aí podemos agir pelas imagens. Então ainda estamos estudando a possibilidade de oferecer a denúncia, né, enfim, importante é que a gente ganhou, eu tô com medo agora de passar a matéria por cima dos vídeos aqui, que a Globo, ela liga os vídeos sozinha agora, e aí já era, né, perigosíssimo isso, mas enfim, tá aí vamos aguardar para ver o que acontece não faz mais diferença nenhuma, porque nós já ganhamos a partida e vida que segue, né, se alguém quiser mais comentar mais alguma coisa sobre isso, fique à vontade aqui, deixou aberto aqui o espaço pra bancada eu só ia dizer que, com relação a isso, que foi lançado na súmula do jogo, eu acho muito normal, porque, enfim, em tempos de terraplanismo, a gente passa por uma revisão da realidade mesmo, né? Às vezes a gente tá errado. Então, que dizer? É verdade, faz sentido. O Washington falou aqui, ó. O Fortaleza tá causando muito furor na galera da Globo e adjacências. Fortaleza contra tudo e contra todos. Se preparem para ver a arbitragem na Copa do Brasil. É, meu amigo, vai tem é tenso, viu? E tá chegando tá, igual, tá chegando. Viu? aí você é tenso demais, meus amigos é isso aí, o Fred parecia aqueles meninos quando pega um gato pelos coros e puxa rapaz, maldade com os gatos cara. rapaz, eu tava, eu tava vendo uns memes aí a galera tava, tava dizendo que o Fred e o Honda eram era daquela série, né que tem agora na da, da Netflix, o Round 6 né, tem um negócio é. lá que o cara puxa o cara pra não morrer é o Round 6 aí é foda, hein a galera é osso, viu Deixa eu contar. vi essa montagem, pareceu mesmo ó a Bom, galera é cruel, eu não tenho tempo não. Cruel demais. A gente ainda tem alguns, vários outros assuntos aqui para conversar, mas eu quero passar desse, tá? Hoje de manhã a gente trouxe a coletiva do Voivoda, quem não tiver assistido, quando terminar aqui essa live, dá uma olhada no vídeo, porque não é só a, a coletiva, a gente comentou, ponderou algumas questões que o Voivoda trouxe de importante na coletiva de ontem, a gente soltou o vídeo hoje de manhã, eu, a Gigi e o Germano, então assista lá, tá? Deixa o like, que ficou um vídeo bem legal. Uhum. Uh, bom vamos passar para frente tem alguns outros assuntos aqui o próximo assunto da live é para gente destacar a atuação de dois jogadores que realmente estão muito em alta no Fortaleza né Lucas Crispim e Marcelo Benevenuto são dupla mais efetiva do brasileirão Contento marcado diante do Fluminense jogadores somam quatro combinações de passe do ala esquerdo para gol do zagueiro e se igualam a Edenilson e Yuri Alberto do Internacional. Aí na foto a gente vê o Jussa, o David, o Benevenuto, mais ali atrás o, Fre o Fred, bem aqui, né? Reclamando, ali o Tinga. Enfim, um abraço, Fred, tamo junto. Ou não, né? Aqui tem a tabela, enfim, queria ouvir de vocês, cara. Dupla muito efetiva, o que só mostra que o Fortaleza tem sido muito aplicado nas jogadas de bola parada, né? Quatro gols do Benevenuto com quatro gols do quatro gols, ó, com assistências do Lucas Crispim, Tite já fez gol também assim, então é uma força que a gente precisa explorar cada vez mais, já que o ataque vem tão em baixa, né, às vezes quando o Elton Paulista entra, ele é o homem de referência também para fazer participação nesses ataques de bola parada do Fortaleza, não é isso, Germano? Mas aqui na live tu já comentou sobre isso, fica à vontade Ei, deixa eu só pular, Germano, certo. só para tá. falar e sair fora, que eu preciso me arrumar, tá. mas vai lá, vai lá. desculpa, Germaninho, lindo mas, cara, a, o nosso melhor ataque é a defesa, está sendo, né? É, eles se posicionam muito bem. Eu acho interessante a gente observar que antes da falta ou o escanteio serem batidas, aparentemente está todo mundo marcado. Aparentemente. Mas na hora que o Crispim vai cruzar, que inclusive cruza muito bem, né? Aliás, não cruza, ele faz amor de tão perfeito que é. Ele... Mas, enfim. <laughs> é... Na, hora, na, hora do, na hora da batida lá da falta ou do escanteio, a forma de movimentação, a dinâmica de movimentação do Fortaleza, ela é tão perfeita que não é que deixe o Benevenuto desmarcado. Aconteceu contra o esporte, ele aproveitou muito bem. Mas não é que o jogador fique desmarcado, ele se posiciona. É numa situação onde ele consiga disputar a bola e eles ganham. A tem dois zagueiros enormes, o Tite e o Benevenuto, e os dois fizeram um gol ontem, né? Gols muito bem feitos, inclusive. É... Cabeceando melhor do que os nossos atacantes, inclusive. Mas é isso, é, é um, um bom ponto para destacar, que o nosso ataque tá em baixa. E é importante que eles voltem a marcar, porque a gente tem um setor de criação muito bom, mas a gente não está acertando as chances que tem, não estamos sendo objetivos, eu sempre bato nessa tecla, mas a parte boa é que a nossa defesa vem sendo muito sólida também no ataque, né, e os caras vem fazendo uma grande, um grande campeonato, o Benevenuto tem o dobro de gols de um certo jogador de um certo time ali, pois é, né? Então, gente, era isso, obrigada, beijo para vocês, arrochei na live aí, Beijo, Guigui. É até, até já já. Um abraço Eu ouvi dizer que, que o aniversário da Guigui vai ser um rodízio, uma pizzaiolo, é? Não sou Tchau, muito fã aí, de massas, é. mas vai ser rodízio mesmo. Tchau, gente. É. Tchau, <laughs> Guigui. Beijo, tamo junto. Pois aí, já, PM. Mano? é, Jamie. A verdade é que o Voivoda, na... até na entrevista pós-jogo, chama atenção para o bom trabalho que a comissão técnica dele vem fazendo no Fortaleza, né? Porque eu não posso acreditar que esses. Esses números de gols resultantes de bola parada seja absolutamente aleatório É objeto de treinamento. E a gente vê justamente isso: é esse, essa movimentação na hora do cruzamento, quando vem a cobrança de escanteio ou de uma falta, que faz com que algumas vezes dê certo. Né, no, como a Gui até falou, no jogo contra o esporte, o Beneveduto estava absurdamente livre. Né, não precisou nem subir para cabecear, bem dizendo. Dessa vez já não foi tão livre assim mas foi uma finalização certeira tanto do, do Benevenuto quanto do Tite porque conseguem fazer a boa movimentação e na verdade a movimentação era do Benevenuto que estava atrás do Tite se o Tite não tivesse cabeceado o Benevenuto estaria lá para conferir novamente então o, é bom a gente ver o resultado de, de, de treinamento resultado de prática e tudo isso que vem sendo a mudança no Fortaleza e o Wellington Paulista lá em maio quando o Voivoda chegou, disse, esse cara revolucionou o time com dois dias de treino. Né? Tá aí o resultado. Não é à toa, é, como diria é, é, Marcelo Boeck, é, nunca foi sorte, só foi Deus. <laughs> Exatamente. Um abraço, Boeck, tamo junto. E aí, abraço, Toshiba? Boec. Fica à vontade, Toshiba. Toshiba não, Projota. É, vou mandar um, um rap mais tarde. Mas, cara, é o seguinte, é muito bom a gente tem uma defesa sólida, como ele falou, uma defesa sólida na defesa, uma defesa sólida no ataque. Mas a gente não pode deixar de destacar, na minha opinião, que isso é uma preocupação. Porque a nossa defesa fazendo gol, a gente não pode sempre contar com escanteios ou cobranças de falta. É uma preocupação porque nosso ataque já faz um tempinho que não coloca a bola para dentro do gol. Nossos meios atacantes ali. É, a gente, sim, claro, tem que destacar os dois, né, o Benevenuto, mas e aí? Benevenuto não vai jogar contra o, o Flamengo. Benevenuto não joga na Copa do Brasil. Então quer dizer que a gente não vai fazer gol. Isso é, é preocupante, cara. É, o, o nosso atacante tem que colocar o pé na forma, é, o Voivoda tem que chegar e, e dar um ânimo para os caras, a, tem que ter aquele aquelas palestras motivacionais, os atacantes principalmente para ver, cara, porque é, é, é se preocupar. Eu acho que todo todo time é, é, pensa no seu ataque, porque é o carro chefe que faz o, os gols, né? Não é muito de zagueiro, né? Um goleiro ficar fazendo gol. Mas o importante é que a Vitória veio, a Vitória veio e, e a gente tem que levantar a bola, a, a moral dos caras, né? Principalmente o Benevenuto, que tá sendo aí artilheiro aí do praticamente nosso time. E é isso aí. Show de bola. E aí, o Everson, é, cara, ok, certo? Defesa indo bem, voltando a não sofrer gols, o que é um ponto importante também, né? Não só pela questão de ter decidido na frente, mas também decidido atrás. Felipe Alves, quando foi exigido, é, foi bem também. É, mas assim, queria que tu comentasse também um pouco sobre essa questão do ataque. Tá, o ataque vem falha. Óbvio que a gente tem que comemorar. Nossa defesa está bem, como eu já falei há pouco, mas assim, o Vitaliza precisa ser equilibrado, né? Eu queria te ouvir com relação a isso, cara. Assim, PM, eu acho que defensivamente a gente está muito bem, né? A gente encontrou uma trinca de defesa muito sólida muito boa também mas no ataque a gente sempre teve esse rodízio, né? a gente nunca teve dois titulares absolutos, a gente até teve uma sequência maior de David e Robson, o Robson o chegou a ser o artilheiro do Campeonato Brasileiro numa época, mas assim, achei a falta de efetividade do Robson, a tomada de decisões, como o nosso querido Projota comentou aqui, é, a, a tomada de decisões errada do Robson é impressionante, ontem ele entrou no jogo e ele conseguiu melar umas três chances de gols, que poderiam acontecer com passos errados, com chutes, até aquela finalização dele foi horrível, né, ele botou a bola quase fora do Maracanã, então assim, eu acho que o trabalho com os atacantes tem que ser bem feito, um trabalho com análise de desempenho, para a gente ver o que é está que acontecendo de errado, eu senti muita falta do David mais próximo do gol, que eu acho que é onde ele se situa melhor, eu acho que ontem ele fez um papel defensivo importante, mas a gente precisa do David lá na frente, né, brigando com o zagueiro para fazer gol é aí que vem a música dele, né, então assim, a gente tem que esperar esses caras para fazer gol, assim, o Wellington Paulista fez uma partida muito ruim contra o atlético Mineiro, né, muito dispersa, também ele é um cara de muita efetividade, e eu acho que assim, o 3-5-2 não favorece tanto o Wellington Paulista, eu acho que ele numa linha de três ele consegue atuar melhor, porque ele consegue receber mais bolas, mas assim, é um sistema de jogo e o cara tem que se adaptar, né, agora o nosso ataque precisa aumentar essa efetividade, a gente precisa encontrar, tem muita gente que fala do De piedra ah, vamos dar mais oportunidade, eu acho que o momento vai chegar, né, também, mas assim, a gente precisa se preocupar muito com isso. Vocês citaram muito bem: a Copa do Brasil vai chegar aí, a gente não vai ter o Benevenuto, a gente não vai ter essa, esse cara que vem fazendo a diferença, né? Com gols, com gols importantíssimos, que deram pontos ao Fortaleza. Nenhum gol que o Benevenuto fez no campeonato foi de uma partida que a gente perdeu. Ou seja, todo, todo gol que ele fez foi importante para a gente pontuar, né? Então assim. É importante a gente continuar com essa pegada também defensiva. Eu gosto sempre de falar na né, evolução da bola parada do Fortaleza do ano passado para esse. É um negócio de outro mundo. Com Juninho, ano passado, a gente pegava a bola parada. Eu praticamente já sabia que não ia dar em nada. Assim, o escanteio era muito mal cobrado, era sempre aquela jogada de primeiro pau. A bola lá no primeiro pau seja o que Deus quiser, vamos esperar alguém desviar, para alguém botar para dentro. Hoje não, hoje a gente tem um repertório de bola parada, e assim a gente precisa que essa vontade, essa esse resultado que tentando defensivamente, ele, ele também apareça no ataque, né? O ataque é importante, é decisivo. Os nossos três jogadores que têm mais gols na temporada são atacantes, e tem que ser assim mesmo, e a gente precisa que isso volte com uma frequência maior, né? que os atacantes possam aparecer mais e possam decidir jogos como eles já decidiram, né? O Robson passou três jogos aí decidindo, decidindo, contra São Paulo, Corinthians, Bragantino, mas a gente precisa agora, principalmente nesse momento que a gente deu uma oscilada, estamos voltando, estamos melhorando o nosso desempenho, a gente precisa que os atacantes eles disparem e acompanhem esse ritmo de toda a defesa e todo o time do Fortaleza. Show de bola, ó. A galera tá ensinando a Priscila do Razão Tricolor a colocar o arroba no chat. Eu tô vendo aqui. alerta, Calma, Priscila, vai dar certo, viu? Toda a nossa solidariedade à Priscila. Daqui pro final da live ela vai aprender e vai dar certo, tá? Um beijo, Priscila, até já já também. Que a já família... deu certo, já deu tá certo. Já Rochelle deu certo? Lá, já. Olha, olha aí as coisas melhorando. Sacanagem, nada. Aqui no palhaço iremos brindar com a Guigui. Um abraço. Sacanagem, nada. Se a galera tava ensinando, pô. Olha, e aí a culpa é minha cara enfim, mas enfim, cara, é, queria só dizer uma coisa. É, eu acho que são dois atletas que a gente não tinha tanta expectativa no começo da temporada, né? Tanto o Lucas Crispim quanto o Venuto, cada um com as suas circunstâncias, tá? Um jogador que na teoria era mediano, vinha de um time também mediano, numa Série B que por natureza já é mediana, né? De um nível inferior. Por outro lado, um jogador que vem de um time rebaixado, lanterna, do Brasileirão. Do ano passado é mais e chegou, enfim, com todas aquelas circunstâncias que vocês sabem que eu não preciso citar aqui, mas cresceu muito na temporada, né? E hoje é um dos pilares. Tanto que a gente sofre muito sem ele na Copa do Brasil, né? Então, cara, é incrível. Eu acho muito Sim. massa isso. Oi. Me permita discordar só num ponto específico. Pode ficar à o, vontade, amigo. O, o Benevenuto, de fato, chegou desacreditado e chegou numa circunstância meio complicada, porque estava numa é. uhum. uma denúncia uhum. de, de agressão contra uma namorada, etc. Que houve um julgamento lá, que ele foi absolvido Isso. por falta de provas. Ok, eu não vou entrar nesse mérito, mas vale a pena a discussão, porque é um problema muito sério no Brasil. Agora, diferentemente, eu acho que o Lucas Crispim chegou no momento de alta. É, não, não dele mas profissionalmente, mas ele veio do Guarani justamente porque estava vindo muito para muito ele do Guarani, ser o destaque isso e a gente cansou de buscar jogador no rival do Guarani que não dava certo né? verdade bem observado então pois é então eu acredito que é só essa distinção eu não acho que diferentemente do Benvenuto, que era um refúgio ah, do Botafogo massa, ele o, o... O Crispim, não, o Crispim veio em alta porque já estava sendo o destaque do Guarani, ainda que seja um destaque da Série B. Olha esse TPM. comentário. Oi! E eu acho legal também a gente falar sobre essa evolução pessoal do Benevenuto, né? Porque assim, no Brasileirão passado, o Benevenuto foi simplesmente o zagueiro com mais erros graves no campeonato. Ele teve. Foi o zagueiro com mais erros diretos. De gol. E assim, não tenho dúvidas, o Benevenuto não foi contratado por causa da temporada passada dele, porque se fosse ele ia passar longe daqui, né? Foi uma análise de desempenho mesmo, viu as características do jogador, viu o perfil. Gente, o Benevenuto era pedido na seleção brasileira no, no começo, quando ele surgiu lá no Botafogo, a galera falava, ele era cotado. O, o Marcelo Benevenuto chegou a estar numa pré-lista da seleção brasileira. Então, assim, é um cara que tem um perfil. É como o Iago Pikachu. O Pikachu não fez uma temporada muito boa no Vasco, na temporada passada, teve dificuldades. O pessoal chamava ele de Avenida e tudo mais. E aqui tá no não para tá comer na bola, né? Então, assim, é um trabalho importantíssimo da análise de desempenho e é muito legal a gente ver essa evolução do, do Benevenuto aqui no nosso time, né? Concordo 100% com o que você falou, verdade demais. Essa questão da análise de desempenho é importantíssima, né? O ator Fortaleza está construindo um setor para isso, a mais, né? Uma estrutura física no PC, onde vai ter toda essa coordenação aí para ampliar o trabalho que o CIFEC vem fazendo. Já há alguns anos, né? A Juliana Cavalcante falou aqui: olha que legal. Fui ao centro do Rio hoje com a camisa do Fortaleza e alguns torcedores do Botafogo me pararam dizendo que queriam o Benevenuto de volta. Aí você mandou ele se lascar, né, Juliana? Espero que sim, tá? Espero que você tenha mandado aí ele se lascar. Aliás, um abraço, meu parceiro Thiago Franklin, do canal do TF do Botafogo. Gente boa pra caramba. Ano que vem convidaremos o Tiagão para estar aqui com a gente, porque o Botafogo vai subir, né? Pra mim, não tem o que. Acho difícil o Botafogo não subir. Tanto ele quanto o Curitiba, tá? Agora você vou ser bem sério, cara. Vai ser muito chato os quatro que caíram subirem. Vai ser como se a Série B não tivesse valido a pena, tá ligado? Tirando os rebaixados, né? Porque tipo, quando desce quatro e os que sobem são os mesmos quatro que caíram, é sem graça. É como se esses times só tiver Tirando o Vasco, né? Que é o que mais tem sofrido aí na, na Série B. Só foram passear na Série B e estão voltando, né? O Curitiba praticamente já subiu. O Botafogo vem logo ali. O Goiás também. Falta só o Vasco conseguir ali o quarto lugar e eu queria muito que o Vasco subisse por causa do Juninho e do Julião, que são nossos parceiros lá da minha alternativa. Mas eu queria muito que o CRB subisse, né? Pelo menos o nordestino para fazer companhia aí, já que eu não vou dizer que alguém vai cair, né? Mas existem grandes chances aí de ou um, sei lá, um, eu não quero falar porque depois viraliza. Você sabe como é que funciona o cancelamento, né? Mas, enfim, um abraço, Luiz Heitor, e Matheus babaço e Vitor Torres. Mas é... o pior, né, PM, que é uma possibilidade, pô. O Bahia é... e o Sport estão na zona. Então, assim, eu, inclusive, eu estava falando disso com alguns amigos, que é uma preocupação real, porque assim, se caem dois nordestinos, e hoje na, no G4 não tem nenhum, né? Eu acho que o CRB tá ali, se eu não me engano, é o quinto ou o sexto colocado, né? Então, assim, se vão ficar dois nordestinos aqui que são os dois do nosso estado, né? A gente sabe que a gente tem. Tido bons trabalhos, boas gestões aqui no, nos times do Nordeste que permitem o futebol nordestino estar sempre brigando para subir ou estar se mantendo na série A. Né? Então, assim, preocupa, porque essas gestões deram uma oscilada, né? Principalmente ali no esporte, essa questão de atraso de salário, essas coisas todas. Mas, assim, é importante, eu acho que até para a gente o a nossa equipe também, né? Nossa diretoria, que tem uma gestão muito sólida. E isso vai não só do, do da contratação de jogadores como Benevenuto, Crispim, mas também na, no mantimento, né? na, no, em ter os pés no chão para poder a gente sempre estar em alto nível. Tem uma outra é questão ótimo. também que eu gostaria de acrescentar, antes de passar aqui para o Germano e para o pro, Projeto falarem, rapidez. Uma outra questão que eu queria acrescentar é que eu acho, cara, a negociação do Mané muito viável, inclusive pelo empréstimo do Carlinhos e do Luiz Henrique. Não podemos esquecer disso, tá? Eu acho, principalmente, com o Carlinhos eu não vou falar nem tanto, porque o contrato dele se encerra agora, né? Então, ele vai, enfim, eu não sei, o Botafogo não, não vai querer comprar o jogador, né? Foi um jogador que foi só para reforçar o time na Série B, a pedido do Anderson. Mas o Luiz Henrique é uma promessa, né? E que, pô, voltou pro estado dele, né? Onde ele foi revelado, revelado pelo Flamengo. É muito natural que eu não sei como é que ele tá lá, se ele tem tido a oportunidade e tá? tal. Eu acho que não, né? Mas acho que o Fortaleza poderia é, mediar aí, né? As conversas com o Botafogo. Quem sabe colocando o passe fixo aí pela compra do Luiz Henrique, né? Para com o Benvenuto, porque não é fixo. Então, acho que pode ter um acordo bem legal aí entre entre Fortaleza e Botafogo para a gente comprar o Benevenuto, né? E, enfim, eu acho que é, entre Benevenuto e Ederson, o Benevenuto é bem mais viável de ser adquirido pelo Fortaleza, né? E a gente torce muito para que isso aconteça. Vamos ser sinceros, né? Deixa eu passar aqui para o Germano e para o ProJ, porque eu estava lá na live do Futebolês roubando a galera para cá. E aí, pode falar, fique à vontade. Não, eu ia só complementar o que o Everson falou, posicionando de forma correta como é que tá a Série B. A série B tá com terceiro, quarto e quinto colocados com 48 pontos, né? O Goiás tem um jogo a mais, no caso, que está em quarto, é... e a diferença é porque o Botafogo tem uma vitória a mais do que os outros dois, tem 14, os outros dois têm 13. Então está ali, está tá embaralhado. Não tem nada definido nem nada é, extrapolado. É diferente do começo do campeonato quando estava o, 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 o Náutico disparado, né? E, e agora o Náutico já está lá embaixo da primeira página do, da tabela, né? E aí, o Projota, fica à vontade, queria falar. O, o, o Germano falou tudo o que eu ia falar. <laughs> eu tava dando uma olhada aqui também. Não, cara, mas assim, é, a gente. A, a, tem aquele negócio do clube, né? Às vezes a rivalidade, mas pensando de um, uma forma maior, a gente tem sim que é, torcer, né? Ali pelo, pelo, pelo Nordeste, né, cara? Eu acho que fortalece o campeonato, fortalece a nossa região. E tentar ir, né, cara? Ver se o CRB consegue, né? O CRB às vezes vive batendo na trave ali. E, e seria bom, né? E dois nordestinos seria, aí seria, sair, fantástico, né? Né? seria fantástico pro futebol de Alagoas, porque o CSA foi quem chegou na Série A. E agora o grande rival, é o CRB. Eu, eu, eu só posso esperar e acreditar. Mais de, 40, e eu não... mais de 44 anos fora eu da Série Eu acredito que A, lá funcione tanto quanto. O futebol cearense de que Ceará e Fortaleza puxam um ao outro para cima ou para baixo, a depender das circunstâncias, né? E, e detalhe, né? Se, se é acontecer, tá né? Se acontecer do, do, do esporte e Bahia permanecer e o CRB subir, vão ser cinco nordestinos, né, cara? É, é uma coisa muito boa, né, bicho? Nordeste fica muito forte aí na Série A. Eu, eu por isso. Olha, o Havaí aí é o intruso, né? O Havaí é igual a América Mineiro, né? Todo ano é a gangorra, né? É o ioiô é... Da, da competição, né? Sobe, desce. É, sobe. é impressionante, o Havaí é... vem fazendo uma campanha muito boa, né? O Havaí do Copete, tem alguns bons nomes lá. Aquele João Lucas aí, Ceará, tá lá também. É o Havaí, né? O Curitiba também, que vai, sobe, desce. Não, mas, também. Mas, mas, mas assim, o Curitiba ele entra no pacote dos que caíram, entendeu? Então. É chato, ah, cara. Sim, sim. É chato. Eu não queria, sabe? Eu queria ver surpresas, entendeu? Ah, muito aí, ó, ó, O CRB tem 48, é o único que tá no pelotão dos cinco, né? Ali, é... Aí pro Vasco já é cinco pontos de diferença, entendeu? Pro CSA, 6, é. duas vitórias. Então assim, a Série B, ela tá bem na frente da gente. São quatro rodadas a mais, ou são cinco, se eu não me engano. Falta só dez pra acabar, entendeu? Então, quem disparar agora, fim de papo. Subiu, entendeu? O, time de... ó, o Fortaleza subiu com 63 pontos. Em 2018, certo? Foi campeão com 71, tá? Então, daí tu tira, ó. O Coritiba, se ele ganhar duas, ele sobe. Ele bate 60, é uma margem de acesso, entendeu? Então, tá, tá perto aí de, do, do, do número do acesso. O próprio Havaí também, se ganhar três, se empatar uma, também já atinge ali uma, uma meta que é de pontuação de time que sobe, entendeu? Por isso o problema do Vasco. E aí a gente torce né, pro CSA, quem sabe aí o Guarani eu acho difícil, o Náutico eu não vou nem falar, porque liderou a primeira parte da série bem inteira e de repente ladeira abaixo. O Náutico bem embalado, aí acabou o oxigênio. É. Não teve Isso mais fez esforço. o time, né? E é, foi estranho, trocaram aí. o treinador, voltou o treinador, escolheu a maçã. Pois é, foi no meio. O Hélio dos Anjos está é. lá pela quinquagésima, nonagésima vez lá. É... Vendo a fase, vendo a fase, para mim é do CSA pra cima. Guarani pra baixo já era, ninguém sobe mais, entendeu? Pra mim é do CSA pra cima, ou seja, CSA e CRB vão lutar aí por três vagas, né? Porque o Coritiba pra mim, já subiu. Então eu acho que a Série B é isso aí. E do décimo de... segundo ali para baixo, a briga é do, do rebaixamento, viu? É, mas o Cruzeiro não cai, não. É difícil. Eu o também professor... acho que não cai. Mas são... é. clip clipem, clipem aí. São cinco Fazendo pontos, né? Ó. São cinco é. pontos. Mas o problema não é o Cruzeiro, é os quatro da zona de abaixamento são muito ruim, mano, todos. O Brasil de Pelotas já caiu, o Confiança do Adalberto, Tô ah, muito né, pra aqui. Vitória, é difícil. Né, tá... Olha a e... diferença, mano, do Confiança pro Brusque. O Brusque até então, é... tava ladeira abaixo também, mas venceu duas partidas e se recuperou. Eu acho que vai cair esses quatro aí, Londrina, Vitória, Confiança e Brasil de Pelotas. Para mim, a mim não muda mais não. Para mim vai ser esses quatro aí, acho difícil. Sem, sem brincadeira. acho que é isso aí, entendeu? Pelo enfim, ponte preta, Cair, só, só pelo abuso é, que eu tenho a ponte é, preta história. Não gosto de ponte preta, não. É. Bom, vamos mudar de assunto aqui, que a galera já tá pedindo, vamos abrir o assunto do público, né? A galera quer saber, tá na manchete da live, tá na thumb, tá no título. E vamos lá saber, ó. César aprova primeiros eventos, testes de fortaleza e canal e vai avaliar aumento de público. Secretaria de Saúde avaliou positivamente os protocolos dos clubes e o comportamento dos torcedores na Arena. Castelão, ou seja, parabéns, né? Parabéns ao torcedor aí, tanto nosso quanto do rival, porque é, não adianta nada a gente fazer um bom trabalho e o torcedor do rival não, né? O Castelão pode ser interditado da mesma forma, já que o protocolo é, é o mesmo para os dois, né? Então, exatamente. Então, parabéns aí ao torcedor que conseguiu é, fazer juiz, né? Bem direitinho aí. Então... O PM, fala, falando sobre isso daí, mas não da nossa torcida, vocês prestaram atenção muito na, no jogo? O tanto de gente, torcedor do Fluminense que estava ali, aí, aglomerado ali, sem máscara. É... Sheba, o protocolo do Rio é altamente complexo, porque, entre outras, o Fluminense divulgou que era obrigatória a presença de quem fosse ao estádio. Então, bicho, é. É isso aí. E eu esqueci o que eu ia falar, é, pode comentar é, aí. É, é. Lá, o Rio de Janeiro uh, vive, segundo relatos que a gente recebeu, como se não houvesse pandemia. A Juliana pode até nos desmentir aí se for o caso, mas isso eu ouvi de pessoas que viajaram para lá ou que moram lá também. Uhum. É como se não houvesse... Alô, Juliana! Aí. Manda mensagem aí, tá? Manda mensagem no... no... Mas a... a, a, a é, a, a experiência de quem foi ao estádio, como eu fui no sábado, é de que é satisfatório, foi satisfatório o resultado da torcida do Fortaleza, né? O, o resultado esportivo, péssimo, não. Mas o entorno do estádio, a entrada no estádio... É, dentro do estádio me pareceu que foi bem coerente com o nível de protocolo. Eu recebi depois do agora nessa semana acho que terça-feira um e-mail do Fortaleza pedindo que eu respondesse uma pesquisa para saber do meu estado de saúde. Nossa. Alguém na minha timeline do Twitter disse que recebeu ligação inclusive. Acho que deve ter sido uma amostra aleatória, pegar alguém, para uhum. algumas pessoas para consultar isso. E tem sido assim, o que me estranha é essa notícia, que de fato retrata a realidade de que foi tudo super tranquilo. Ontem também eu estava acompanhando aqui, até durante a nossa, a nossa live, um pouco antes dela, o jogo do Ceará também, transcorreu tudo, tudo muito bem, e até agora não tem aberto o check-in para o jogo do Flamengo. Isso é o que é, é verdade. Vai ser corrido, viu, porque só tem amanhã é. ou hoje tava, à noite, é, né? Eu estava mais cedo lá na, na loja conceito, ali na Desbagado Moreira. Sim, e nem lá tem instrução. Obviamente, pode ser que os funcionários não, não tenham autorização para falar nada, mas o sentimento dos próprios funcionários é de que não. A gente achava que fosse abrir hoje também. Não temos orientação, não temos informação, porque vai virar a mesma confusão da semana passada para abrir na sexta-feira, amanhã, no caso. 8 horas, de 8 às 9, sócio, proprietário e conselheiro, de 9 às. Vai dar o mesmo aperreio é, de que foi na semana passada, já que se aconteceu daquela forma trabalhado, o site saindo do ar, o site do sócio, do sócio, torcedor, etc., ele poderia ter feito de uma forma mais organizada. Tudo bem que não quisesse fazer ontem por conta do jogo, fora, mas hoje já poderia estar funcionando isso. Né? Exatamente. Cara, eu... Ou... Diz aí, diz aí, falar. Não, pode falar. Pode le, falar, leio le, o comentário. Não, aí, é né? que a Juliana falou, né? No estádio, realmente, ao nosso lado tinha uns 20 fluminenses e todos sem máscara. Levaram vários alertas. Levaram vários alertas e nada. Valeu, Juliana. Obrigado. O Talvani falou aqui, ó. PM minha cunhada mora no Rio de Janeiro e ela relata todo dia que lá agem como se não tivesse pandemia. E não estão nem aí para vacina. Eles importam para as pessoas irem tomar. É foda, né? Completa aí, o, o Projota. Vontade. Não, eu ia falar, vocês estão me chamando de Projota. eu vou macho, agora que eu percebi, mas tem um nome Projota aí, manchou, galera. <laughs> agora que eu vi, mancho. Uma hora e nove um anos. Agora que eu percebi corri, agora. Cara, Caramba. Mas sim, vamos lá, vou me sentir aqui. Espero só ter o dinheiro na conta depois. Não, eu ia falar, cara, assim? se não teve nem, nenhum problema, né? Se a César, se as mídias disseram que as torcidas, ambas, né? Ceará e Fortaleza. Cumpriram os protocolos, tudo direitinho, eu acho que não tem por que barrar né, é, é, a, a torcida, e, cara, é, é, eu não, não entendo porque a demora, mas até também eu estava vendo hoje em alguma reportagem, parece que é, vai ter o teu tá tendo um evento lá no centro de eventos, né, que é um lugar fechado, e parece que uma quantidade significativa de pessoas é para um evento teste lá no Centro de Eventos. É, mas eu acho que não, não impede não, cara, se todo mundo cumpriu, foi tudo ok, libera de novo, só não sei se com a quantidade maior de, de torcedores, mas pelo menos a mesma, a, a mesma quantidade do jogo anterior, eu acho que é tranquilo. Ó, oh, a matéria fala o seguinte, o, o Everson, se quiser comentar também fica à vontade, tá, vou só ler aqui rapidinho. O, os eventos testes realizados por Fortaleza e Ceará foram aprovados pela Secretaria de Saúde do Estado do Ceará. O bom funcionamento dos eventos faz, inclusive, com que já seja avaliada a possibilidade de ampliação da carga para jogos futuros. Quem fez um balanço geral dos dois jogos foi a secretária executiva de Vigilância e Regulação da César, Ricriste Gonçalves, que falou nesta quinta-feira. Opa, vacilar aqui, hein, Dene? Após o jogo entre Ceará e Internacional. Se vocês quiserem ver o vídeo, eu coloco aqui, tá? Dá pra gente. Mas aqui tem o texto, né? Do que ela fala no vídeo. Putz, o texto é bem grandão, ó. Mas enfim, ela fala: Foi realizado ontem, no dia 6, nosso segundo evento teste. A partir de iniciar ainda. Estivemos presentes durante todo o jogo com a equipe da Vigilância Sanitária e observamos que os torcedores de fato colaboraram bastante. Tivemos uma pequena aglomeração no início da partida, no início, na verdade, na entrada de alguns torcedores, mas foi rapidamente resolvida. Os clubes estão colocando equipes para observar os protocolos. Se os torcedores estão de fato cumprindo com os protocolos sanitários, estamos muito felizes com esse segundo evento teste, destacou. A secretária complementou que a possibilidade de liberação de mais torcedores será debatida em breve. Atualmente, a carga permitida é de 10%, 6.300 presentes. Abre aspas, vamos ter resultados na próxima semana sobre o primeiro, Fortaleza e Atlético, então já vamos ter a ideia da capacidade de ampliação do público. É muito cedo ainda para dizer, precisamos ver como está o cenário em relação à Covid, após esse evento, mas estamos muito otimistas que provavelmente estaremos, sim, a liberação de mais público nos estádios, mas com uma limitação na capacidade. Tá aí, ela terminou pontuando. Eu queria é, só comentar aqui uma coisa. Eu acho que, independente da, da gente ter sido aprovado, né? Tanto nós quanto a C do Ceará aprovado no evento teste, eu acho que a gente precisaria ver se é evento teste com a ocupação total da carga de ingressos colocadas e check-in. sabe, Se é 6.300, vamos ver como é que vai ser com 6.300, porque ontem no jogo do Ceará também teve uma, um público bem menor. Né? Do que 2, 810 2.810. Ontem. 2.810. E, e, e o nosso foi quanto, tu lembra? 2.795. Então, é o que, 40%, né? Da. 40% não, vai. Um pouco mais, né? Quase 50%, né? É. 45% da capacidade que foi colocada a, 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 a venda, né? E o check-in. Então. Foi legal, passou massa, mas eu fico curioso para saber como seria, né, com 100% da capacidade colocada à venda, né? Realmente os 6 mil lá e com o andamento da vacinação e quando eu falo andamento da vacinação também está inclusa os 15 dias, né, que é preciso para comprovar que você tomou as duas doses ou a dose única para poder o fortalecer dar a baixa direitinho você poder fazer o check-in. É agora com certeza no jogo contra o Flamengo vão ter mais torcedores. Né? E tem outra então, coisa também, viu PM? É, eu sou sócio torcedor e eu fui com a carteirinha do sócio torcedor acreditando que como eu fiz a validação no site, né, subiu a minha carteira de vacinação, etc, que eu fosse só encostar na catraca para entrar, mas não, ela, a carteira não é usada agora nesse primeiro, pelo menos no jogo de sábado não foi. O que eles usam é o check-in que tem um QR Code nele, então eu tive que Abrir o celular, procurar o e-mail, encontrar o QR Code para mostrar lá na hora, é o mesmo QR Code que deve ser o que aparece no ingresso de quem compra, né? de quem não é sócio. Então e Isso não foi divulgado antes, por exemplo, essa informação, para agilizar. Então, quando você tiver 6 mil pessoas, já vai dar um embarreiramento maior. E a realidade que eu vi no entorno do Castelão, pelo menos no trajeto que eu fiz... É de que todos os setores têm portões abertos, mas não são todos os portões. É como se cada setor tivesse. São três portões por setor, três, quatro, e só funcionasse um. Então, isso vai causar uma fila, uma aglomeração. né? Para gerar 6 mil pessoas, ou até para subir a capacidade para 20%, 30%, você vai ter que abrir todos os portões e botar mais gente do lado de fora para organizar as filas, para distribuir. Pessoal, tá muito concentrado aqui, vão para aquela outra fila, etc. Já prepare o check-in para mostrar lá na porta e agilizar essa entrada. É isso aí. Deixa eu dar uma olhada aqui no que a galera tá falando no chat Chap 10, ó. Ainda discutindo sobre o lance lá do Rio de Janeiro. Tô vendo que a Juliana tá falando aqui. Uh, o Talvânio Júnior falou o seguinte, ó: "Fui para o estádio contra o Atlético Goianiense e a torcida do Fortaleza estava seguindo a risca o protocolo". Que bom, cara. Foi, fica à vontade. Pegando um gancho aí do que o Talvânio falou e do que o Germano também falou, eu acho que assim, a primeiro, a primeiro cenário, a primeira vista é muito positivo nessa aprovação. É, diferente do que a gente viu no cenário lá em Minas Gerais, naquela época que liberaram para o jogo do Atlético, a torcida seguiu e eu achei muito importante também a, a postura das diretorias, Fortaleza e do Ceará, para se para colocar à disposição, para mostrar como é que tem que ser feito, para reforçar para o torcedor, para evidenciar a importância dessa aprovação, né? De como isso é importante para o Fortaleza, de como o torcedor já estava assistindo falta do estádio, mas que essa volta não é aquela volta que a gente vai poder. Quem ficar parado vai tomar um taligado, é para ficar paradinho ali mesmo, com a máscara. E a galera seguiu muito bem isso. Mas, assim, como o Germano falou, eu achei muito importante, essas adaptações elas ainda vão ter que ser feitas, né? Eu achei muito legal o teu comentário também, PM, de que a gente tem que ver como vai ser com essa capacidade, no limite dessa capacidade, com 6.300 ali, 6.200 torcedores, para a gente ver como é que vai ser, porque assim. A curto, a curto prazo né nesse primeiro teste foi muito bem a torcida do Fortaleza também a torcida do rival também foi muito bem então assim é muito importante mas a gente sabe que essas adaptações seja no portão seja na catraca elas vão ser importantíssimas para o desenvolvimento da partida a gente sabe o que acontece ali no campo o que acontece ali quando você já está sentadinho você está em pé ali do seu lugar Perfeito, mas a gente sabe que é todo o um andamento, desde o deslocamento, desde a entrada no estádio, isso tudo vai ser ampliado, né? Eu acho que é um evento teste, mas agora na próxima partida, agora mesmo, sábado, né? A gente ainda está tendo esses problemas com o check-in, como muita gente teve também na, no, na primeira partida, né? Eu acho legal aqui a gente. Falar de como o Fortaleza precisa evoluir nesses critérios de check-in, nesses critérios de loja online, né? Eu acho que a gente está falando de um time de primeira divisão, então, assim, é importantíssimo a gente estar tá sempre procurando se ampliar, né? Seja não só estruturalmente, com o elenco, mas também com todos os setores do clube, né? Eu acho que assim é um primeiro evento teste. Vai ser muito importante a gente ter essas ampliações, essas evoluções de partida para partida, porque aí sim a gente vai poder ter essa ampliação do público de maneira correta e que não impossibilite a gente de ter uma evolução em cada aspecto, né? Exatamente. Mais algum comentário sobre o assunto, senhores? Fiquem à vontade, tá? E só aproveitando a, na carreira do que o Everson falou, como é importante adaptar a tecnologia para isso? Aí eu vou lhe falar da minha experiência ainda ao Morumbi em 2012. Né? são nove anos atrás o São Paulo na época tinha uma parceria com a Visa acho que ainda tem não sei bem mas tinha com a Visa e eu não sou sócio no São Paulo queria ir ao jogo era um jogo contra o Bragantino até pelo Campeonato Paulista e eu tinha a opção de no site do São Paulo comprar e se eu comprasse com o cartão Visa que era o patrocinador eu precisava apenas passar o cartão na catraca e ele me liberava por conta disso se essa tecnologia existia em 2012 se nós somos obrigados a vender tudo online é bem verdade que a gente está na época do Pix hoje. Mas com toda essa expansão de, de fintechs e, e, e bancos digitais, quase todo mundo tem um cartão de crédito hoje. Por que simplesmente não adaptar uma tecnologia dessa, que já existe há nove anos, pelo menos, para a pessoa passar o cartão de crédito ali, fazer a vinculação? Esse cartão de crédito comprou o ingresso para o jogo e admitir a entrada. Até porque, se a pessoa comprou, suponho eu que ela subiu para o site lá da, da venda do ingresso. O, a carteira de vacinação, etc, para autorizar a venda da mesma forma como foi feito para o sócio. Então, soluções existem, são fáceis, podem não ser baratas, é verdade, mas num momento como esse é preciso implementar. É isso aí. Uh, oh, o Rafael falou, mas tem que ir aos poucos meses. Não adianta querer acelerar as coisas e desandar tudo. Com tranquilidade, paciência tudo se resolve exatamente e, e essa paciência os dirigentes dos clubes também tem que ter né porque tudo bem a economia está sendo retomada agora mas não vamos colocar o carro na frente dos bois entendeu vamos ter calma com o tempo vai dar certo a, a economia vai ser retomada com mais força entendeu existem outras maneiras também além só do retorno do torcedor ao estádio tem muita coisa que pode ser explorada que ainda não foi entendeu e, e isso me frustra também quanto só os torcedor torcedores porque a gente só pagou e não ganhou nada e eu não reclamei tá ligado e continuo não reclamando. Nem sei se eu vou renovar, porque agora o sócio ficou mais caro 70 reais mais caro do que o que eu pagava, entendeu? E eu não tenho condições de estar pagando um sócio 70 reais mais caro. Mas em nenhum momento eu cheguei para falar, porra, não ganhei nada. Tô achando ruim, não. Eu tô ajudando meu time, entendeu? Mas tem torcedor que ficou puto, e com razão, entendeu? Então, assim, não pode os clubes acharem que só o retorno do público vai ajudar massivamente o retorno da economia. Eu sei que, claro, é uma grande porcentagem. Né, que contribui, mas não vai ser de uma hora para outra que vai ter 60 mil no Castelão. O Fortaleza teve prejuízo no jogo contra o Atlético, o Ceará também teve prejuízo no jogo contra o internacional, e aí, entendeu? Mas bem, ok. Que já foi um prejuízo bem menor, né, comparado e ao que prejuízo, antes. a gente tem toda a vida, é, porque não tinha zero é, público e tinha que pagar os custos, né? Isso, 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 isso. Então, só tô querendo dizer assim que é preciso ter um pouco mais de calma, não tô criticando isso, entendeu? Eu tô só pontuando que, como o comentário do Rafael falou aqui mesmo o fato que a gente tem que ter paciência enquanto torcedor, o clube também precisa entender que é com o tempo, não é de uma vez, entendeu? Pô, botou 6 mil, não foi os 6 mil e aí, entendeu? Não é culpa de ninguém. Tem toda uma questão de liberação ainda, vacinação e tudo mais, então paciência. Tenho certeza que a diretoria e todo mundo vai ter essa paciência e com o tempo a César vai liberando aí o público conforme o protocolo for sendo seguido, entendeu? É, é muito isso. Eu não sei o que opinar, não sei como opinar de uma maneira diferente, entendeu? Para mim é muito isso. Enfim, sobre esse assunto, eu acho que é isso, né? Vamos passar aqui pro próximo assunto, que é um assunto muito importante também, está na manchete da nossa live, e eu acho que o Germano tem mais propriedade de falar sobre isso aqui, que eu dei uma lida bem rápida, sabe? Mas já é um assunto que vem sendo falado desde ontem, e a foto a galera não vai curtir muito, não. Eu tenho certeza que a galera não vai curtir muita foto, não, ó. Mas tá aí. Ceará e Fortaleza fecham com a Globo. Acordo para transmissão de jogos do Brasileirão no Sport TV. Aceito foi anunciado publicamente nesta quinta-feira. Aí nessa foto a gente vê. O Ederson e o Pipoca. Né? Aí a matéria fala: após a rescisão com a Turner, os clubes, Ceará e Fortaleza fecharam um acordo com a Globo para a transmissão de jogos do Brasileirão em TV fechada. O contrato é válido a partir de 2022 e terá duração até 2024. O anúncio oficial ocorreu nesta quinta-feira, além do Ceará e do Fortaleza, outros três times que também possuíam vínculos com a emissora migraram para a Globo. Santos, Coritiba e o Juventude. As cinco equipes tiveram seus acordos descendidos com a Turner, que desistiu de permanecer com os direitos do principal torneio nacional. O novo contrato garante a exibição das partidas dos times no EsperTV barra Premier, né? Com as novas adesões, três clubes que também tiveram encerrados os acordos com a Turner permanecem, por enquanto, sem contrato, que é o Atlético Paranaense, o Bahia e o Palmeiras, aí tem o comunicado da Globo, a Globo fechou o um acordo com o Santos Juventude, Ceará Fortaleza e Coritiba para o direitos de transmissão do Campeonato Brasileiro pelo Sport TV a TV por assinatura para o período de 2022 a 2024, as negociações aconteceram dentro do modelo 2019 de divisão de receitas, que desenvolvemos em parceria com os clubes da Série A é um modelo estabelecido para esse ciclo contratual, com o objetivo de construir um padrão coletivo, claro e com avanços no equilíbrio. 40% dos valores divididos igualmente entre todos os clubes, 30% conforme a performance do time e outros 30% pelo número de aparições na TV. E aí, aqui tem a leitura do Ceará, eu vou ler a do Fortaleza, né? Porque eu não quero saber a do Ceará, não. E Marcelo Paes falou: ó, Fortaleza fechou o acordo para os anos de 2022 a 2024 em TV fechada com a Globo. Nós já tínhamos contrato com a emissora valendo para esses mesmos anos com TV aberta e pay-per-view, que é o premier, eu acho. Então esquece o que eu falei antes, tá? Então entendemos que era um movimento natural, considerando que após o encerramento do contrato com a Turner, a Globo nos procurou apresentando as mesmas condições, o mesmo modelo de contrato que tinha com os clubes que já tem contrato com a TV fechada entendemos que era o um movimento correto a se fazer, sem deixar o Fortaleza desguarnecido, de um importante direito de TV, que tem influência no orçamento agradecemos ao Grupo Globo pela confiança, por fortalecer essa parceria com o clube e que os nossos torcedores possam acompanhar, se Deus quiser, que possamos permanecer na Série A ao longo desses anos nossos jogos na TV Globo, no Sport TV e no Premiere Aí, Germano, fica à vontade. Depois o Toshiba comenta eu, e depois o, o Everton comenta também. Deixa eu só fazer uma pergunta, talvez, para o Germano responder. É, tem, tem alguma diferença? Tipo assim, porque eu, me corrigir, Germano. pay-per-view, pelo que eu entendo, seria o premier E, tipo, Sport TV é, entra nessa mesma linha. Ele é pay-per-view ou é algo diferente? Não, o pay-per-view realmente é aquele pacote adicional pelo qual você paga. Para ter exclusividade na transmissão dos jogos. É né? Quando você contrata o pay per view, você vai assistir a todos os jogos de todos os clubes que, que têm contrato assinado. Né? Então, o pay per view, realmente, na nossa realidade, é o Premier. O, a TV fechada é a TV para assinatura clássica, é aquela que você paga, uma, um satélite, um cabo, etc. Né? Sky, Net. Essas, essas TVs, que tem os seus combos lá, pacotes esportivos, que podem ou não ter esses canais. Em regra, os canais de Sport TV estão em todos os combos de TV, uh, uh, dos mais simples aos mais elaborados. Esse, essa é a TV fechada, e né, nesse ambiente o Sport TV concorria com a TNT, com a Turner, o antigo Sport Interativo, que foi incorporado dentro da programação da TNT. Em alguns momentos no passado até tinha transmissão no Space. E na TNT, né, dos jogos da Champions League, etc. É, então é isso que acontece. O, o, a TNT e a, e a Sport TV Versão, que se chama de TV fechada, e o, o Pay Per View, que também tem uma parte da receita. Quando você assina o Pay Per View o Premier, você declara qual é o seu time, e parte da sua, do que você paga vai diretamente para o seu time. Exato. Aí e o, o que eu posso comentar sobre isso é que o principal e o mais importante foi divulgado, né, que é. A, o fechamento com esses cinco clubes, entre eles os nossos dois clubes do estado do Ceará, é, significa dizer que nós não teremos uma queda de receita, ou pelo menos uma queda de receita tão brusca, porque também não, não foi divulgado se os valores aqui Farão juiz Ceará e Fortaleza, e principalmente Fortaleza, são equivalentes àqueles garantidos pelo contrato com a Turner, né? porque uma preocupação imediata que a gente teve é, pegando esse vácuo da rescisão do contrato com a TNT, como ficaria o orçamento do Fortaleza para 2022 em diante? Né? Pelo menos correram para regularizar isso, mas não sabemos se vai ser garantido o mesmo valor. A outra dúvida que fica, que não é esclarecida pela notícia divulgada, é em que, regi em que regimento jurídico foi assinado esse novo contrato? Porque me parece, pela divulgação, e aí é uma, uma interpretação e uma suposição minha, sem qualquer possibilidade de confirmar isso na realidade, a não ser lendo o próprio contrato. Que eles estão aderindo ao contrato que já existe é, e que está sob a este da lei anterior, antes da, da, da modificação da lei do, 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 do mandante. Né? Que garante a, as TVs a passar, mas para passar o jogo tem que ter um acordo entre o mandante e o visitante. Isso foi alterado pela legislação nova. A legislação nova garante é, que a TV só precisa da autorização do clube mandante. O visitante vai. Vai, vai pegar um vácuo. Nessa situação, um jogo entre Fortaleza e Atlético Paranaense, por exemplo, a TV pode passar, por mais que o Atlético Paranaense não tenha contrato. Desde que o Atlético Paranaense seja o time visitante, né? Isso e, não mano, ficou claro. Oi. Vou, vou só aqui botar o lixo lá fora, já volto. Continua tá aí. <laughs> então, isso não ficou claro e era importante saber, porque houve essa, essa, essa brecha, digamos assim, para que contratos novos. Se... O Fortaleza, o Ceará, esses, todos esses clubes, além do Palmeiras, é, do Atlético Paranaense, eu não lembro qual é o outro clube, estão sem contrato e, e eles poderiam agora firmar nessa nova realidade. É, os clubes que já têm contrato com a Globo, né, com a Sport TV, não poderiam é, fazer desse é, benefício. O que foi divulgado na época, né, o próprio Marcelo Paes. É, vendeu muito para a gente como a, a nova lei do mandante seria bom para o Fortaleza, Sim. e de fato é é que é, é, as TVs ganhariam mais, porque, por exemplo, a TNT saiu do, do, desse contrato justamente porque ela só poderia exibir jogos entre os, os clubes que ela tinha contrato, entre os sete clubes que ela tinha contrato. Ou seja, ela só podia transmitir um Bahia e Fortaleza, um Fortaleza e Palmeiras, um Palmeiras e Atlético Paranaense. Mas, por exemplo, vai jogar Bahia e Fluminense, ela não pode transmitir. E nem a Globo. Porque os dois têm esse problema. Então todo mundo acabava que era compelido a assinar o Premier, pagar mais dinheiro ainda para poder ter garantia dos seus clubes. E quem, e quem torce para o Atlético Paranaense, ou mesmo quem vai jogar contra o Atlético Paranaense, nem isso. Né? Porque o Atlético Paranaense só fechou é, com a TV aberta. E a Globo parece que boicota, né? O canal Aberto Globo parece que boicota justamente por isso e não transmite muitos jogos do Atlético Paranaense. E esse era o trunfo que o Atlético Paranaense tinha, que era de fazer a Globo transmitir mais jogos dele, e ele ganhar mais aquela cota de um milhão por jogo na TV aberta. É... E agora a gente não sabe como é que vai ficar. Porque o contrato até 2024 é daqueles outros clubes. E aí a Globo anuncia que fechou com cinco clubes na... até 2024, que é quando termina o contrato anterior. Bom, resumo da ópera. O que eu espero é que o Fortaleza continue com um contrato vantajoso, nas regras que a Globo já pratica com, com os outros clubes do, do Campeonato Brasileiro. É, ela assinou, inclusive, com Curitiba já, de forma preventiva, porque Curitiba deve subir, ou pelo menos está perto disso, e mesmo que não suba, tem Série B, que também é transmitida pela, é, é, pelo Sport TV, né? e a realidade é essa. Ainda bem a notícia é boa, foi rápido, né? O movimento foi rápido. Aqui a notícia que a gente tinha era que Ceará e Fortaleza negociavam em bloco, como sempre fez. sempre fizeram os dois clubes, né? Com patrocínios, etc. Que dá uma força maior porque você está comprando dois clubes proeminentes de, de massa, de torcida de massa, é, num pacote fechado. Né? Eu até dizia que o Bahia devia entrar também nessa negociação e fechar uma negociação nordestina, né? Já que ele ainda não assinou nada. Mas vamos ver como é que vai ficar. É isso aí. Deixa o PM se perder, o PM. Eu acho que assim, né? Essas negociações, elas são importantes, porque a causa de TV, ela reflete muito no orçamento do nosso clube, né? assim, demais. Diferentemente de clubes que tem muita arrecadação com venda de jogador, como o Flamengo, que recentemente bateu um bilhão de arrecadação só nessa temporada, né? Sendo finalista da Libertadores, e ainda pode aumentar né, esse valor em caso de título de Copa do Brasil, Libertadores, porque o time faz um orçamento de acordo com o que está alcançando. E assim, né? O direito do televisivo que Fortaleza é fundamental, né? Eu acho que é um dos pontos que fez a gente se sustentar, mesmo nessa pandemia difícil, que a gente teve uma, um déficit de orçamento muito grande por conta oh. da ausência do torcedor no estádio, entre outras diversas coisas né, que geraram até uma redução. Do, do salário dos próprios jogadores, né, para conseguir manter o clube. Então, assim, essa negociação foi muito importante, irmão. Como tu falou, eu acho que essa negociação também em bloco do Fortaleza com o Ceará é de suma importância para o time, né, porque assim a gente consegue fazer esses acordos a partir dessa negociação com os dois clubes, seja de patrocínio master, seja de outros próprios patrocinadores que vêm para os dois clubes, né, apague menos e tudo mais. Então, assim, é uma negociação importante por refletir muito no planejamento anual do time, né? A gente já com certeza já tava planejando ali como que a gente vai fazer para a próxima temporada sem a TNT, que foi sempre um embolado muito grande, né? Desde problemas de negociação com Fortaleza, naquela naquela lei do mandante que teve uma que a medida provisória no começo que a gente não teve um jogo transmitido e aí muitos torcedores tiveram que boicotar, boicotar e para transmissão internacional que abriram em alguns sites algumas páginas então acho que esse acordo ele vem para somar muito para o Fortaleza é um canal que a gente já tem muito conhecimento né o Sport TV é um canal histórico já gigantesco passa a Copa do Brasil então a gente já acompanha o Fortaleza no Sport TV há algum tempo sabemos da qualidade inclusive quando a gente estava na Série C passavam alguns jogos da Série C no Sport TV você assim, é um canal que a gente já tem conhecimento, a gente conhece a história e é importante a gente ver o Fortaleza sendo procurado pelo Sport TV para negociação desse contrato, no um contrato que vai até 2024, quando as, quando esse modelo vai mudar, né? A gente vai ter que saber como é que vai ser isso, mas acredito muito no que a diretoria passa, que vai ser uma coisa benéfica para a gente, mas assim importantíssimo já essa manutenção, já essa procura e já a consolidação desse novo contrato com o Sport TV, que é um canal enorme, né? Que vai ajudar muito a gente financeiramente nesses próximos anos. É, o, eu, não, eu não tenho como colocar aqui na tela, mas o Pedro Santos está perguntando: esse contrato é mais vantajoso que o contrato da Turner? Não sabemos. Na prática, não, não sabemos e isso não vai ser informado também, porque deve ter os seus sigilos e tal. Que tem a transparência em relação a como é calcula, calculada as cotas, né? Porque ela é, ela é dividida. É, em em criações diferentes, né? 40% de tudo que é pago né? do, do bloco é pago igualmente entre todos os clubes, cada um recebe uma fatia desses 40%. Outros 30% do pacote todo pago para todo mundo é de acordo com a classificação, por isso, quanto mais alto se terminar na classificação do campeonato, maior é o prêmio que o time recebe, né? E o restante, o que falta para fechar os 100%, outros 30%, é proporcional ao número de jogos que, que são transmitidos. né Então, quanto mais jogos o clube tiver é, na grade da televisão, mais ele recebe. É, essa é a fórmula. Essa fórmula ela é meio que universal, digamos assim. A Premier League adota de forma parecida. A escala Liga também adota de forma parecida. E é justa, né? É justa porque você garante que. 40% seja distribuído sem qualquer tipo de critério, diferentemente de Flamengo, Palmeiras e Corinthians e São Paulo ter uma cota lá em cima, e Ceará, Fortaleza, Juventude, Cuiabá tem uma cota lá embaixo completamente diferente, né? Dá uma, dá uma segurança maior. Não é à toa que, por exemplo, na Premier League, onde isso é adotado já há algum tempo, você vê que clubes que são considerados pequenos se tornaram relevantes do ponto de vista esportivo. Porque tem mais dinheiro para poder fazer seus investimentos em atleta, em estrutura e disputar o campeonato de forma mais equilibrada. Uma coisa que a gente sempre falou aqui no Brasil é que o, o campeonato brasileiro começa com 8, 9, 10, 12 favoritos. Você nunca sabe quem é o favoritaço, né? E que essas outras ligas sempre tinham. A Inglaterra, até pouco tempo atrás, você dizia: ah, é, é, é o Chelsea, é o, é o, é o Manchester United, é o, é o Liverpool se recuperando, né? No começo dos anos 2010. Na Alemanha você só cravava basicamente Bayern de Munique. E olha lá, quando muito Borussia Dortmund. Na Espanha é Real Madrid e Barcelona, e vez por outra o Atlético de Madrid dá uma, dá uma surpresa. Aqui no Brasil, tem ano que começa o Cruzeiro é favorito, tem ano que começa o Vasco é favorito, tem ano que começa o Corinthians é favorito. E a realidade vai se transformando. Quanto mais equilibrado for isso, melhor para a competição e para os clubes. É isso aí. É, eu queria só falar aqui uma parada, que eu tô vendo que a galera tá conversando aqui no chat. É, não, sinceramente, eu nem sei se eu devo falar, porque depois eu acabo falando besteira e aí já viu, né? Enfim, vou, vou, vou abstrair isso, vou abstrair isso, que é o melhor que a gente faz, tá? Uh, gol do Santos? Tá tendo jogo? São Paulo e Santos, e agora o jogo, é? Seis tá e meia, meia. É, porque tem um oh, jogo pô. da seleção mais tarde. E é isso mesmo, gol do Santos. Gol do, do Carlos Sanches. Que fase do São Paulo, hein, cara? Gol com 4 minutos de jogo. Um abraço, Hernan Crespo. É o treinador aí, pode arrumar as malas depois dessa derrota. É aí. Verdade, É no Morumbi, jogo. né? O jogo é no Morumbi. É, o jogo né? é, no Morumbi. é no Morumbi. Exatamente. O jogo é no Morumbi. Papococou com nem tudo aí. o Papocano, né? Começo de jogo ainda, 10 minutos, se eu não me engano. É, 1 a 0. Santos. Bom, vamos dar uma olhada aqui no próximo assunto que é a preocupação de voivoda. Por que será que o nosso treinador está tão preocupado? O Diário Nordeste fala: Voivoda celebra vitória, mas adota tom preocupado com sequência de jogos na Série A. A equipe entra em campo no sábado contra o Flamengo na Arena Castelão, na quarta-feira contra o Grêmio também no Castelão e no sábado já enfrenta a Chapecoense na Arena Condá. Lembrando que. Fortaleza fez esse jogo no Rio de Janeiro. Desembarcou na tarde, né? Eu acho que não chegou ainda, não sei. É, deve estar desembarcando agora, à noite, aqui na capital cearense, em Fortaleza. e treina amanhã, ou seja, só vai fazer um treino, eu acho, o jogo contra o Flamengo, né? Uh... Que só uma manutenção básica ali na manhãzinha de sábado. E olha lá. Exatamente. Mas muito difícil, né? Muito difícil. Vídeo, o Flamengo jogou contra o... contra o Bragantino em Bragança ontem, né? Pro Flamengo fazer uma ponte aérea é tranquilo, né? Voltar pro Rio ou então, não sei se ele já viu o Flamengo. Pra cá. O Flamengo, que eu saiba, é fretado, vem de voo fretado, tem condição para isso. É. Ele sentido. voa hora que ele quiser e tal, tá tranquilo. E aí é o seguinte: o a, Fortaleza... fonte é, a fonte Oi. é Rogério Senna, inclusive. Era, Rogério Senna, a fonte disso. É. Pior, viu? Pior. O Fortaleza voltou a vencer na Série A, os gols foram numa série do do Tite. Uh, em entrevista coletiva, o, Vo, o Voivoda falou que celebrou a inteligência do grupo. A gente trouxe isso hoje mais cedo, né? Além do entendimento do estilo de jogo. Né? O Fortaleza compreendeu a partida que teria que jogar. Foi o time inteligente desde o primeiro minuto. Ficamos muito felizes por conseguir essa vitória no estádio em que todo mundo quer jogar. Maracanã é a história do futebol vai ser relembrado. Para sempre. Aí ele botou o que a gente falou, né, Jaman, hoje de manhã, sobre o Lucas Crispim, que tem sido o grande destaque, né, foi muito bacana. E aí ele foi questionado sobre a sequência de jogos no Brasileirão e demonstrou preocupação com a possível oscilação dentro de campo. A equipe, aí, como eu falei, a equipe joga contra o Flamengo agora. Depois tem o Grêmio no quarto, depois tem a Chapecoense no próximo sábado. O time vai jogar a cara três dias, nem sempre se pode estar 100%. Tentamos que, as, que seja assim, mas os jogadores não são máquinas, são pessoas. Estou agradecido pela entrega do dia a dia. Sempre trabalhamos para sempre jogar bem. Muitas vezes se pode, outras não. E aí eu pergunto para vocês: eu vou, colocar, eu vou jogar para vocês aqui uma questão muito parecida com o que aconteceu na época do Rogério, né? Fortaleza enfrentou Flamengo e Grêmio numa sequência também. E o Rogério mexeu no time contra o Flamengo e o Fortaleza quase venceu. Vocês lembram? Foi 2x1 um Flamengo, mas o Fortaleza estava ganhando até os 37 segundos do tempo quando teve Renier, um pênalti né? lá que o, o... teve um pênalti, o Gabigol empatou e depois o Renier fez o gol na vitória do Flamengo. Né? E depois o Fortaleza venceu o Grêmio por 2x1. Um, foram dois jogos em casa. A situação agora é parecida. Né? Eu queria ouvir de vocês o que dizer sobre essa questão? É, vou começar até com o Everson, deixa eu já mano por último. É, que é como é que vocês veem essa questão, né? Dessa sequência. Flamengo, Grêmio, dois jogos em casa. Precisamos retomar as vitórias em casa. O Flamengo é uma pedreira, né, muito mais difícil do que naquela época. E depois tem o Grêmio que aí está tá capengando ali na zona de abaixamento. Dois pesos, duas medidas, o Everson, ou não? Eu acho, que sim. Eu acho que sim, PM. Eu acho que são dois jogos diferentes, são duas posturas que, são, que terão que ser diferentes para essas partidas. Eu acho que o Grêmio a gente tem que enxergar como um jogo de três pontos, hoje, pela circunstância, pela pressão interna que vive o Grêmio, uma pressão de início de temporada horroroso, sendo eliminado da, da Libertadores, demissão do Renato Gaúcho, é, eliminação na Sul-Americana, o Thiago Nunes não deu certo, veio o Filipão, nunca se firmou no Grêmio. Então, assim, é um jogo de três pontos. É um jogo de três pontos para a gente aproveitar os dois jogos. A gente tem que aproveitar as circunstâncias contra o Flamengo, aproveitar esse elenco que vem desfalcado e tudo mais. Por mais que seja um, um time espetacular, né? Mas assim, a gente tem que aproveitar essas circunstâncias de ter um time que já tá mais entrosado, um time que já joga sempre aquela, naquela mesma medida com aquele mesmo elenco. E assim, a preocupação do dela é totalmente plausível, né? O campeonato brasileiro, o futebol brasileiro tem um calendário desproporcionalíssimo com jogos. Muitos jogos, campeonato estadual, campeonato regional, campeonato brasileiro, Copa do Brasil, competições internacionais. Então, assim, é um calendário muito apertado e que isso força muito fisicamente os jogadores. Mas a gente vai ter dois jogos importantíssimos, dois jogos que nós podemos temos condições, e aí vem a importância do, da partida de ontem a vitória que dá muita moral para a gente enfrentar essa sequência de jogos em casa. E a gente sabe que em casa é pontuar. Não tem muita, não tem muita discussão. Em casa é jogo para pontuar. No castelão, a gente sempre tem que vir. Com essa missão, e desde que voltamos para a primeira divisão, não vencemos o Flamengo, né? Não vencer Verdade. em casa é importantíssimo. A gente perdeu, lembrou muito bem da partida de 2000, 2019, né? Que a gente perdeu ali para o Flamengo. Fizemos o gol de pênalti com o Bruno Melo, depois tomamos a virada. Então, assim, vai ser importantíssimo. Eu acho que é um, mais um tabu para a gente quebrar, se é que a gente pode chamar assim, e vencer o Grêmio novamente, principalmente nessa circunstância. O Grêmio hoje é o 19 colocado do campeonato, então é importantíssimo. Vencer hoje seria fundamental. E vencer essas partidas seriam fundamentais. Então, assim, vemos um Grêmio que não tá bem e vemos o um Flamengo que tá desfalcado. E vemos um Fortaleza e, a, se é que podemos dizer isso, um crescente. Então, vai ser fundamental esses jogos. São vitórias importantes para consolidar o momento e a virada de chave do Fortaleza. Perfeito. Toca daí, Projota. Vamos lá. Vamos falar primeiro contra o Flamengo. É, eu acho que vai ser um jogo difícil. É, apesar do. Do Flamengo em, né, com o time modificado né, por conta das contratações, mas mesmo assim, as peças de reposição do Flamengo são jogadores bons. Não é à toa que o Flamengo está né, entre os quatro, é, como o Hermes falou. Né, é, a gente tem que se aproveitar do que dá para se aproveitar com esses desfalques do Flamengo. E a gente já viu que o Fortaleza ele é capaz. Vimos aí contra, eu acho que a melhor de todas na minha opinião, foi aquele jogo contra o Palmeiras, uhum. né, lá no, no Allianz, e a, ninguém esperava aquela reação do Fortaleza, o Fortaleza foi lá, brigou e, e saiu com a vitória, então a gente vê que o Fortaleza pode sim, com calma, tranquilidade, sabendo tocar bola e com raça, a gente pode sim ganhar do Flamengo. E falando do Grêmio, cara, é aproveitar a situação, o Grêmio vem aí de, de derrotas, de empate, o time tá na zona de rebaixamento, mas ao mesmo tempo a gente tem que tomar cuidado porque é, é, o time que tá na zona de rebaixamento ele vem também com, com gana, né? Ele quer ganhar a qualquer custo porque ele quer sair daquela zona. Ele, ele quer mostrar resultado, quer mostrar pro seu torcedor que ele pode se, se reerguer. Talvez o Grêmio, acho que não briga por nada, mas Ele acho que realmente ele briga só para não ser rebaixado. Mas, como a gente fala, né, o Grêmio não é nenhuma galinha morta, né? E no, em campo são 11 contra 11. Então o Fortaleza também tem que tomar cuidado com isso. Não é porque o time está na zona de rebaixamento que, que ele não é nada. É, então eu acho o 5, como você falou, o, esse jogo contra o Grêmio, ele, na minha opinião, também é um jogo de três pontos. É Passa isso a bola aí. Show de bola. E aí, Germano, pode completar, cara. Pois é. Com relação ao Grêmio, eu vou começar de trás para frente. A gente perdeu a chance de ouro de vencer aquele jogo lá em Porto Alegre, né? Ou aquele. Eu sonho com aquele gol do Robson ainda. Gol não, não gol do Robson, né? Pelo amor de Deus. É... Mas aquele jogo foi um jogo bem parelho, né? Se vocês recordam, o Grêmio teve várias oportunidades. Porque o Grêmio não é um time ruim. É inexplicável o que está acontecendo com o Grêmio porque o Grêmio se assemelha em termos de campanha e de performance com o Cruzeiro de 2019. Né? É, a diferença é que o Cruzeiro de 2019 era um Cruzeiro em crise, crise financeira, um rombo gigantesco, salário atrasado, Thiago Neves mandando mensagem para o presidente, etc. É, e o Grêmio me parece que está longe dessa realidade, porque sempre foi tido como um clube super organizado financeiramente, é, referência desse aspecto foi um clube campeão da, da Libertadores de 2017. Até então, tinha um técnico mais longevo, com um contrato que já se aproximava de cinco anos de duração, que é muito raro na realidade do futebol brasileiro. É, e o time desandou de uma forma impressionante e tendo feito investimentos relevantes, né? porque trouxe o Borja, trouxe o Douglas Costa, é, trouxe o Rafinha, né? o lateral direito. Não, não não condiz com a realidade a situação da tabela do Grêmio, mas os jogos que o Grêmio tem feito comprovam porque que ele está lá embaixo na tabela é, posso cravar que o Fortaleza vai vencer o Grêmio? jamais poderia fazer isso mas vai perder outra oportunidade de ouro se assim não fizer contra o Flamengo o buraco é mais embaixo né o Flamengo vem com, com todas as alegações contra a CBF, contra contra o FBI contra aquele que quiser dizer alguma coisa e eu acho que até que o Flamengo tem suas razões porque o Flamengo é o time que fica mais desfalcado em data FIFA porque não só cede jogadores para a seleção brasileira quanto para a seleção do Chile etc para outras seleções é, Uruguai sul-americanas é, em geral mas por outro lado o Flamengo também tem peças de reposição que ninguém mais no Brasil tem talvez se assemelhe apenas com Palmeiras e Atlético Mineiro em termos de banco altamente qualificado. É... Então o Flamengo é um time que mesmo jogando de forma um time reserva se impõe tem jogadores muito bons. É... A gente tem um histórico negativo com o Flamengo também eu acho que agora é o único time que a gente ainda não venceu desde o retorno à Série A salvo engano é... isso considerando dentro e fora de casa. E é um jogo que o Fortaleza tem que jogar como se fosse uma partida de xadrez tem que ser, não pode sucumbir a, a desespero como, como foi no jogo do Atlético Goianiense tem que se preparar para roubo de arbitragem arbitragem totalmente parcial tem que se preparar para esse tipo de situação aí é que a gente tem que ver aquela, aquele discurso do Voivoda de que o time é, é, é psicologicamente forte porque contra o Atlético Goianiense nitidamente não foi mas as circunstâncias explicam o porquê disso. Né? Eu torço para que o Fortaleza meta ele a Chibata no Flamengo. Mas eu acho muito improvável que isso aconteça e ficarei muito feliz se a Chibata for pelo menos 1x0. É isso aí, ó. E aí, vou até abrir aqui a, a tabelinha lá do site oficial do Fortaleza, que tem aqui, né, já, ó, Fortaleza Flamengo, né? Sábado, sete da noite. Aí depois tem Fortaleza e Grêmio. 8 né? oito e meia da quarta aliás 8h30, que horário bosta e pelo menos o pós jogo é mais cedo né oito e meia da quarta-feira e depois cinco da tarde Chapecoense e Fortaleza era um jogo que ia ser sete da noite e foi antecipado né hora boa para a gente fazer uma transmissão em conjunto né Germano? jogo fora para a gente pensar aí no conteúdo bacana aí no próximo final de semana né se Deus quiser minha segunda dose já vai ter vindo que só falta eu certeza né? enfim é, tá aí. Uh, enfim, vamos aguardar aí para ver como é que a gente vai se organizar. PM Bancada, apesar das dificuldades, vejo o jogo contra o Flamengo um jogo favorável para o Fortaleza. Pois esse campeonato os melhores jogos foram quando não éramos favoritos e esses times não vêm recuados. O Flamengo vem misto, né? A gente pode até pegar a escalação deles contra o Bragantino é, e ver qual foi. Não sei se vocês têm aí fácil. Se eu consigo olhar aqui. bem informações do Flamengo é só amanhã mesmo ainda vou ver quem é que a gente vai conversar eu sei que amanhã a gente vai lá no Aqui Bancada da Nação Aqui Bancada da Nação, na verdade Aqui Bancada da Nação né? uma hora da tarde a live lá vai eu, a Gui quem mais do Expresso quiser ir o uh, Flamengo contra o Bragantino foi Gabriel Batista Mateuzinho, Rodrigo Caio Léo Pereira e Renê William Arão, Thiago Maia Andréas Pereira Aí, Vitinho, Pedro e Bruno Henrique. É. Né? É, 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 o, é o time titular, isso aí. Não, mano, tem nem comparado. Bem, bem, meio pra trás, bem modificado. Mas é doido, mano. É, e aí é... entrou. Eles só fizeram Ó, daí, duas alterações. PM. O Vitinho. Não, o Kennedy entrou no lugar do Vitinho e o Michael entrou no lugar do Andreas Pereira. Foi isso. O PM, de desfalque deles, eles têm o Davi Luiz, que tá lesionado já. Já chegou, já tá bichado. O Isla foi convocado. O Gustavo Henrique tá lesionado também. O Everton Ribeiro foi convocado. O Diego tá machucado. Diego Alves tá machucado. O Gabigol foi convocado. E o Arrascaeta foi convocado. Tá aí. É muita gente, né? É muita gente. Mas eu não tô sem que o Fodores conseguir tirar proveito disso, né? Até porque os reservas do Flamengo, entre aspas, né? Que eu acho que o Flamengo não tem reserva. É, vão querer mostrar serviço pro Renato. Até porque tem Libertadores vindo aí, todo mundo quer jogar, né? A final da Libertadores é uma partida só. Copa do Brasil também? Tá também tá bem, né? E de volta, não Copa do Brasil é, de volta. Flamengo pega aquele Cidade Paranaense, né? Atlético Paranaense. É. Enfim, é isso, né? É isso. Deixa eu ver se eu consigo trazer mais alguma informação aqui. Ah, tem sim. A gente caminhar para os finalmente da live. Lembrar, aliás, ó, a, o Brasileirão fez um, uma postagem muito bonita no Twitter, né, do Benevenuto. Deixa eu colocar aqui na tela, rapidez. Cadê? Tá aí, ó. Zagueiro artilheiro. Marcelo Benevenuto entre os zagueiros do Brasileirão a sair 2021. Primeiro em gols, primeiro em interceptações, primeiro em finalizações no alvo, primeiro em rebatidas. São É, é do Sofascore, né? Sofascore aí tem esses dados. Mara que não zique, né? Esse post aí muito bonito. E, Oi. E do SofaScore, inclusive, o Crispim ele é o melhor jogador por nota do campeonato no SofaScore. Claro, em questão de longevidade, né? O Crispim jogou 20 partidas, o Arrasca ainda tem uma nota maior, mas só jogou 11. É... Mais comentários sobre o Benevenuto, pra gente encerrar. E tem só um último assunto que eu vou colocar aqui na tela, mais zoeira. Podem comentar, Germano, Projota. Não, a, a, a dúvida aí, acho que a gente vai debater mais sobre ela amanhã, que é saber. Quem entra no lugar de Benevenuto, né? vamos de Jackson, vamos recuar Jusso? vamos não. entrar de Jackson e Jusso? a saber. Jackson, Fala Jackson, em Jackson, eu já me treme todinho, cara. Ah, oh, meu Deus, vai ser osso, viu? Vai ser osso. vai ser osso demais. Ó, e aí, um último assunto aqui, é, a parabenizar ao Fortaleza da Hungria, né? O nosso simpático Herod. Né, que venceu mais uma no campeonato húngaro, Germano. O Heródio visão, venceu, hein? Né? É, o Heródio. O Heródio tá com tudo, viu? O Heródio, ó, olha só, o Heródio venceu agora por 3 a 1. Eu consegui traduzir aqui o... <laughs> o, o a língua húngara, né? Tá aí, ó, o Heródio venceu o Ide, puta, aí é foda, o nome desse time aí é de lascar, viu? Heródio 3 a 1 fora de casa contra o... Alguém arrisca aí? esse nome aí que tá difícil, hein? Itekut, Idekut, isso aí. Idekut, Iakut, o Iacute aí, é, né? Herod, venceu por 3x1 fora de casa. Não consigo, eu não consigo ver quem fez os gols do Herod, juro para vocês. Vai, aí faz uma diferença ó, monstro, não, meu. foi eu gol, sabia. dois gols do Svetnik, né? Que parece o nome da vacina russa. A vacina russa, né? Sputnik. Dois gols do Svetnik, né? E um gol do Zabor. Tá aí os gols. Deve ser, Herod, melhor que... né? Deve ser melhor que o Robson, aí, viu? Exatamente, ó. Contrata aí, ó. Alô, Marcelo Paz, contrata aí o Svetnik, que fez dois gols, ó. E o o legal, Sabor é que a assistência, assistência do beijo aí, assistência do é, beijo. Ó, do Kiss, né? Assistência do Kiss <laughs> e do Antal, né? Exatamente, as assistências. Parabéns aí ao Herod. Herod tá e o futuro... tudo, hein? quem sabe o Fortaleza no futuro, um farrapaceria aí, um intercâmbio aí, né, do, Mas, do time meu daí. sonho era, se tivesse transmissão, passar aqui, tá ligado, as transmissões do Herói, e a gente ia narrando aqui os jogos do Herói, ia ser Rapaz, espetacular. Bateu uma saudade agora da comunidade de futebol alternativo do Orkut, cara, você entrava lá, aí tinha lá a terceira divisão da Romênia, bicho, um pau ano de comentário. Mas de onde é que o povo tinha essa Como é que nem... faz pra navegar no menu, mano? Aí tem aqui, menu. <laughs> nem eu o Souza tem Filho, mas essas informações. Minha nossa senhora, mano. Tem e esse, é, esse Herói tá em que posição no campeonato aí? aí o elenco, olha é o elenco do Herói aí. Cadê o nosso parceiro, o Aaron? Cadê ele? Ele não é o dono do time? Cadê ele, ele, ele no time? Só o... Ele pode ser só o Cartola, cara. Né? Será? Tô vendo não o nome sei. dele aqui, não. É o shake. Tá ali, cara. Não, peraí, tava ali, eu acho. Tu viu o Aaron ali? Não volta vi, não. Aí. Volta lá, volta lá. Cadê? Tá aí, pronto. Não, 22 é não, ó. É não, 22 não. Hum. É ele, ó. 22 é ele, ele. Aí. Tá aí, 22. É. Boa! Valeu, Aaron! Show de bola, cara. Acho que é ele, né? Não sei. Tamo junto Tomara. aí. Aaron, não sei qual é a poção dele. Depois eu pedi pro Edmose perguntar que é mais fácil, né? Vamos à tabela de classificação do. Campeonato húngaro, né? Nossa, parceira. Visão, húngaro. exatamente. Olha só: olha o Herod é o segundo colocado, hein? Está atrás é apenas do Zold Ferrek, né? É o primeiro colocado aí com 13 pontos. O Herod vem logo atrás com 11. Depois tem o Nimrod com 10 e o Ormezó também ali com 10 pontos, né? É, enfim, o Ormezó aí com uma partida a partida menos pode ultrapassar o Herod aí. Ainda joga na rodada, né? O Espartacus é o nome mais fácil, aí né? De e mais, de o, sétimo Lê aí o sétimo lugar, o sétimo, o sétimo, não aí é foda. Tem o Scorpio, Pera aí cara, né? pelo o, amor de Deus. o Scorpio tá ali em serto. Tem o CSA O, o CSA em 7, ó, CSA em 7, na sétima locação. O CSA, décimo é o CMS, CSA Bad John, o Hidekut, né? Que o Herod ganhou agora, é, é, tá em oitavo. O Barate Borlabdan é o nono. O CMS, esse aqui faz parte do Campeonato Alagoano. Certeza, que né? CSA, CSE, CRB. Tá aí na décima colocação. O é de Sergipe, pô. É de Sergipe ali, ó. O Kuker, né? É tá em décimo primeiro. Rico, o Dínamo Torpedo, porque alguém tava sem criatividade e colocou o nome Dínamo, né? Dinamo Torpedo é o décimo segundo. E na zona de abaixamento, que acho que cai dois lá. É o RID Union e o Tem Amator, divisão, mas, claro. né? É, tá aí. É, Erode aí, vamos, todo sucesso, né? Do mundo Ei, pro PM. nosso Erode que o Erode consiga aí subir pra Série Opa. B. cair né? vai pra é, aí. É. Ei, PM, detalhe o comentário ali do Bruno Castro. Eu não tô chega não, cadê? Pelo ali, menos esse Fortaleza aí não tem medo da segunda colocação. <laughs> é, isso aí, vamos embora, Erode Puta, agora eu acho que o Erode tem três vitórias e dois empates, né? Nenhuma derrota, 22 gols marcados e 13 sofridos. Caraca, Caraca, é bom, ele tem 3 ele, ele vitórias e fez 22 gols, meu amigo. Teve um jogo aí que eles ganharam de 7 a 3 mano. Eu não lembro <laughs> qual foi, não. Teve <laughs> um jogo aí que eles ganharam de 7 a 3 Ah, opa, então, outro time tem, os outros times não tem goleiro, não, é? É, meu amigo, é pra você ver aí como é que são as coisas. Teve um jogo aí que eles ganharam e o melhor da partida foi o goleiro adversário, porque é o estrela do campeonato. Eu fiquei sem entender, tá ligado? Mas ok, <laughs> né? Oh, o Pedro mandou aqui um superchat. Até que enfim, o voivoda resolveu mexer no início do segundo tempo. Pra cima, meu Realmente. Lion. Valeu, Pedrão. Verdade, né? É, foi foi, foi um acorde diferente, né? Que o vovoda fez. Todo mundo ficou impressionado aí. Mexeu aí no intervalo. E eu acho que já entra naquilo que tu falou, né, PM? As mudanças da, de postura do jogo do atlético guaniense para esse jogo de agora, né? Eu acho que não só do Atlético guaniense das outras partidas, né? A gente via era uma coisa que a galera tava sempre falando, ah, vamos mexer, vamos mexer antes para a gente poder ter uma mudança. Eu acho que hoje ele nesse jogo ele percebeu e fez muita diferença questão de postura e desempenho. Exatamente. Então tá aí, ó, parabéns aí ao Heródio. Vamos ficar aqui na cobertura toda live agora. Eu vou toda vida que tiver jogo do Heródio eu vou trazer aqui. Informações, vou pedir pro Aaron também gravar uns vídeos pra gente. A gente vai tentar traduzir na maneira do possível para ele relatar como foram os jogos, né? Do Heródia e as vitórias. Olha, o Heródia é o segundo melhor ataque, né? Estão lembrando aqui no chat, né? Teve um asilado aí que fez 37 gols, mano. Caralho, 37 Sim. gols em 5 rodadas. <laughs> Média simples, de sete, cinco. Mais de 7 gols Sim. por jogo. Saldo positivo de 26. Eu queria ver a tabela de jogos, mano, mas não tem. Son... Aí ah, tá aqui, tabela. Tem, ó. Tem a tabela. Ai, ah, não, não tem a tabela. É só a tabela Esse, de ele é, ele é o húngaro aí, né é. é, terceira divisão do Hungarão. Do é, terceira divisão do Húngaro. Exatamente. É, é último jogo 3 a 1 Próximo jogo vai ser contra o Baratibor Labdar. Dia. Não sei. Aí ficou muito difícil aqui. Não tem a data. 10 horas da manhã o jogo, tá? atentem aí para quem gosta de acompanhar o Hungarão. Né, da terceira divisão. Achei os jogos, cara, tá aqui, ó. Jogos do Herode. Vamos colocar aqui os jogos do Herode. Aqui, ó, peraí aí. Tá aí, ó. O Herode estreou empatando em 2 a 2 com o Ferrerec. Depois, o Herode venceu ou perdeu? Não sei. Para o Duna perdeu. SK 3, 3 perdeu. Acho que foi é amistoso aí, não sei. Tá confuso é, aí, tô era. entendendo. Eu lembro de ter visto, é. acho que esse começaram é amistoso. É. Perdeu para o Duna SK. Depois venceu o CSA Bad John Jay. 7x3, eu não disse, ó. Teve um jogo é. que foi 7x3? Falei. Aí o depois empatou aí em 4x4. 4x4. Opa, obrigado, Caio Moura. Tamo junto, viu? Salve bancara, salve, salve pro grupo Bebezões da Vovó. <laughs> um salve aí pro grupo Bebezões da Vovó. Tamo junto. Grande abraço aí. Força é o Lanterna, Ferreira é, que é o ferroviário de lá, acredite. Ah, tá aí depois foi 4x4 com Ormezó. Aí venceu o Spartacus por 6 x 3 e venceu o remédio, o Iorgu, e venceu pro Yorgu, por 3 x 1. Legal demais aí o nosso querido Erode, que é o segundo colocado aí, tá aí a tabela, do campeonato, tá? Enfim. Tem, mascote, eu... tem mascote esse time, hein? É o leão, mano. É, é, leão é o leão também? Leão, pô, é, é mano. É. O... é. Se alguém ainda não sabe, o Herói é um clube totalmente óbvio, óbvio, né? Influenciado pelo Fortaleza, porque o Herói é, despertou essa paixão nele pelo, pelo Fortaleza. Deve ser igual eu, torcendo pelo Roda JC da Holanda, né? <laughs> Exatamente. Legal demais o Herói, a gente fica na torcida aí para que dê tudo certo e que o time consiga o acesso e nós comemoraremos ah, juntos, faz, faremos eu não, carreata. Eu, no não acesso do eu não acompanho nem o Cearense direito quando tem, mas quanto mais ver esse negócio aí do tem mundo certo. da Hungria e aí, senhores, um abraço, obrigado, Everson, pela presença, tamo junto. Pênalti pro senhor. Valeu São Paulo. demais. Estão falando aqui mesmo. Estão falando mesmo. O Vato está Tamo tá junto, olhando. PM, tamo junto, Germano. Tamo junto, Everton. <laughs> honra estar aqui com vocês, é muito massa aqui. É isso aí. E aí, Germano, um abraço, cara. Até já já. Um abraço, se você for. PM. Até daqui a pouco. Vai dar certo. Abraço. Nosso Toshiba Projota, né? Massa. Bom nível de novo, é, amigos. Moleque da Eu vila. Que... União. Prazer, Wilson. É. <laughs> é. <laughs> <laughs> já, já, já lhe seguia no, no Twitter. Muito bom lhe conhecer pessoalmente. Assim, né? Show. Pessoalmente. Show de bola. Um abraço, Valeu, Jota. Até mais. Falou, Valeu, galera. Até a próxima Valeu. aí. Tamo junto. Valeu, galera. Deixa o like, inscreve no canal. Amanhã tem vídeo, tem live, tem muita coisa sobre Fortaleza e Flamengo. E é nóis. Forte abraço. Valeu, falou. E até amanhã. É.